Ben Nur, Ben Nur, Ben Nur, Ben Nur, Ben Nur. Meus queridões e minhas queridonas desse grande Brasil, eh, é... ich bin ein brasiliana, aber ich habe ein deutsche Mütze. verstehst du ja und willkommen sie zu Ben ja yeah. Ben ja yeah. Ben yeah. ja wo Oktoberfest? Estamos in Oktober, ne? Aê, bem-vindos ao em Pix Show. Isso. 30 mil seguidores, hein, pessoal? Poxa, Porra! É, nem acredito. Muito obrigado para vocês aí que estão seguindo a gente, que estão. Eu finjo que acredito, mas até hoje eu, hum. eu acho que eu vou acordar e vai ser tudo um sonho. É. Aí eu fico dando refresh o hum. um dia inteiro, eu fico dando refresh na nossa página para ver se não foi um erro hum. do Google. Do Google, não, do YouTube, né? É? feliz em ver que não foi um erro. Porra, esse chapéu quer, tá difícil. Quer tirar ficar, né? o fone um pouco e colocar esse chapéu? Vamos fazer isso. Daqui a pouco o Tony entra aí de novo. Tony, quando você ah, for é. entrar, aparece na câmera aí. Melhor. Melhor. É... Melhor. Consegui. Pix Show, pra quem... Oh, eu não tô chorando não, ah. viu? É porque eu botei um pouco de colírio. Antes de começar, é, tá, tá? Você vai passar um pouco de colírio, que você está com uma doença no olho, né, infecciosa. aí. Bom, é só para clarear mesmo. Ah. Para a gente ficar aí, dar uma lubrificada. Se essa é a sua primeira vez aqui no podcast, eu sou o Yuri Moraes. E eu sou o Bento Ribeiro, né, é mesmo? E esse é o Bem, podcast. <laughs> o podcast que. Que reflete, refresque e. Xerevete. Pra não falar outra coisa, né? Xerevete. Quem yeah. que gosta de um bom xerevete? É, eu, Tony, eu acho que essas luzes aqui não estão acesas, cara. Acabei de perceber. Mas. Ah, e... Isso é só um detalhe, né? É. Só um detalhe. Exato. Um mínimo detalhe. E aí? É, Papai. Caraca, hein? Hoje a gente não tem convidado, hoje é Pix Show, hoje sou eu e o Bento brigando não tô e brigando. falando sobre filmes e falando sobre outras coisas. Aí ele vai. Falar vários, várias é, coisas médicas, dicas médicas pra vocês não seguirem. Você acha que eu vou obrigado? Tá bem enganado. E irmão. hoje a gente, tem, porra, a gente tem uma novidade muito boa. Bom. Du duas novidades, né, Bento Ribeiro? Porra. Primeiro, assim, ó, se você, um cara que vê o podcast, pede pra gente não comer, você perdeu, cara. Porque. Porque a gente vai, tem um patrocinador lá. novo agora, né, Bento? Porra, Booger, Patrocinando aqui, o Pix Show oficialmente. Poxa. E o que, que isso significa? Significa aí que. Pix Show toda semana. Ah, Pix Show toda semana. Porra! Eu ia falar que significa que a gente finalmente vai comer bem. É, pra também. Pra variar, porque... Também. O que você pediu aí, de... Pelo de... amor de Deus, já faz de bom séculos. Olho. Cara, eu pedi um sanduíche de peixe. Vou te falar só por quê. É. Porque é o meu predileto. E sabe o que acontece? Alguns lugares, que eu não vou citar nenhum nome aqui, mas tiraram do cardápio sanduíche de peixe. Isso, porra, pra mim é um absurdo, na é boa. E esse aqui é o Fisherman. Se você quiser, dá para você pedir também, certo? Pelos aplicativos, porra. Irado, Representou. Né? Representou no máximo. E eu vou te falar, <laughs> hoje eu não comi nada. Quero ser que eu sempre falo isso. Olha o hambúrguer bonitinho, cara. Eu sei que eu sempre falo, que, Olha, eu sempre aqui, falo que eu não comi nada, né? Mas dessa vez é verdade, cara. Eu não. pedi um, um vegetariano, cara, ah. que é de queijo empanado, cara, bom pra caramba aqui. Ah. Foi o que eu pedi ontem, inclusive, que não, ontem porra. nem tava sendo patrocinado, eu pedi ontem isso aqui. Pô, parece ser maneiro esse também, é. né? Você sempre quer o meu, né, não, Você percebeu isso? Da outra vez, cara. você falou, porra, por que você não pediu um de Só peixe? Por eu não posso, não, não posso nem dar uma mordida, cara, uma Chega. mordida no não. seu de peixe. Não. não, é tipo assim, é, é exato, eu não posso dar uma mordida no seu é, de peixe. É. Porque colocar a mão na pipoca, Deus me livre, não, mas, mas uma mordida. Ah, mas porra, Burger, muito obrigado aí por estar tá patrocinando o Pix Show. E e... Você pode pedir na sua casa também para você relaxar e ver essa conversa de quatro horas. <laughs> Tem que pedir 800 Burger, não, não. Mas começa pedindo um. É. Senta, põe o fone de ouvido e relaxa e começa a escutar a gente porque e muito obrigado, Hoje Burger. vai ser muito bom. Muito obrigado, Burger, Dani, Kátia e Renan, pela moral aí. Porque, porra, isso ajuda a gente pra caralho aqui. É, né? obrigado, viu? E, e eu vou te dizer, é. Hum. Porra. Delícia. Eu não posso nem é, botar em palavras como eu tava precisando de uma comida, irmão. Sério. olha E yeah, é. pá. Vamos é. começar esse programa? Porra, só se for. Não eu tem vinheta lá. ainda, sabe por quê? Mas eu vou te falar que meu dente começou a doer de novo, cara. É. Sabia? É verdade, é. Pô, Meu dente começou. Mas a, doer. a gente tem que fazer um monólogo antes, cara. Hum. Peraí, né? Hum. Mas não tem o, a abertura? De... Não. A vinheta é depois do monólogo, cara. Hum. Você quer comer? Um pouco, daí depois. Vamos ficar comendo em silêncio e depois a gente faz o monólogo. Vai lá com o cara. O que, que o chão faz? não porque eu acho que é, é uma cara... muito, né? acho que é uma característica sua já eu acho que eu já faço todo o resto do programa você você podia fazer um monólogo muito. né pelo menos acho que você Ao acha bem. muito e hum. age pouco é... Você está então... tá enrolando para chegar no monólogo não mesmo. Eu estou sendo honesto pô pessoal está esperando seu monólogo cara acontece quero. que você já almoçou hoje né já tomou café da manhã já tomou seu lanchinho da tarde, comeu? Eu não comi tá, nada. Você tá me culpando por ser um ser humano funcional? Tá, velho, vai, vai. <laughs> Enquanto você fica aí comendo, bem bom, né? Yes. <laughs> Tô indo, porra. Ah, Sim. Delícia. Vai lá. E aí galera, bom ver todo mundo hoje, hein? Saudável, que a gente sabe aí que o meteoro tá aí, né galera? Então, vamos viver. Todo dia eu vejo no Facebook: meteoro vai cair, meteoro vai cair. E yeah, é. Yeah. E não cai, né? É no lado, cara, que você fala. Você fala todo dia nesse microfone, você está falando na é frente. De é lado. lado. E aí? Isso. Aí, porra, pra mim não precisa falar. Quase nunca. Solta um tema aí, Tony. O que, que você quer de monólogo aí? Diretora de colégio no Canadá pode Olha. perder o emprego por ser metaleira. A diretora de colégio no Canadá pode perder o emprego por ser metaleira. Pesadelo. Pesadelo. Que pesadelo. Olha, então vamos lá, galera. Vamos rir. Porra, é isso. Professora pode perder o emprego porque ela é metaleira, né? Aqui no Brasil, você precisa ser metaleiro para ganhar esse emprego. <laughs> Porque, né? Vocês sabem do que eu tô falando. Metaleiro já é sinistro e aí sabe lidar com a rebeldia, não é mesmo? Bem, Você sabe que, que é. esse nosso patrocínio do Burger depende um pouco de você mandar bem nesse momento aí. Vamos né? porra. E aí talvez dependa também de você. Hum. Quem, quem não atrapalha já ajuda. Você já ouviu esse ditado? É um tá ditado bom. famoso aí. Que é repetido para por vários dias várias vezes né tá. durante a história vamos lá Tony manda outra aí William Shatner outra, foi né? ao espaço pela SpaceX oh, William Shatner sabe quem é William Shatner né não, não. foi pelo foi para o espaço de verdade pela SpaceX do Elon Musk isso mesmo. William Shatner né indo é, onde nenhum homem jamais foi certo num Foguete do opressivo Bezos que está destruindo a humanidade, onde nenhum homem jamais foi. É. É? porque vou te falar, vamos rir, cadê? A piada? Não vamos rir, Vai não ver. vamos rir, não. Só é um assunto sério, entendeu? É, tá. Vamos é respeitar os trabalhadores, entendeu? Uhum. Porque as pessoas trabalham e elas precisam de condições legais para realizar os trabalhos, entendeu? E yeah, isso não é brincadeirinha, não não é para rir, entendeu? Aqui é eu, é eu falando. Vamos Cês abrir estão... um parênteses no, nas risadas e falar sério por um minuto, tá? Muito em breve, stand-up do Bento Ribeiro, hein, pessoal? Eu já compre os ingressos aí. Deixa eu ver se o Tony mandou mais alguma aqui. É, com recorde Poxa, negativo é de audiência, Luciano ué, Huck aqui. acelera reformas. Desculpa, fala de novo, Tony, que eu não escutei nada. Porra, eu tô... Com recorde oh, negativo calma, de fala audiência, aí. Luciano calma, Huck não acelera reformas. Eu tô conseguindo escutar o reportas. que o Tony tá falando, é cara. O que você tá falando um... enquanto. Claro, né? Eu tô de uma luz interrogatório aqui, cara. Porra. Você quer fazer ou não? Eu entrego, vai. Você quer os códigos nucleares? Eu falo, porra qualquer coisa, cara. A bomba tá escondida lá. Cara. A bomba tá lá, cara. A bomba uma professora tá lá, de Lima Duarte, Minas Gerais, ah. ao comprar pela internet um telefone celular para presentear sua filha, recebeu ah. uma barra de goiaba no lugar. Uma professora comprou um telefone e ganhou uma barra de goiaba no lugar. Isso. É, é uma nova marca que tá rolando aí, cara. A Goiabapple porque é a fusão né? da Apple com com a goiaba porra cara não aguento mais cara sabe o que acontece é cara é... eu não gosto de stand-up entendeu eu, eu acho que stand-up é chato chato fora Dave Chappelle né e sei lá algum outro que todo mundo faz essa porcaria, né, cara? Então, eu é, não fui feito para, entendeu? Olhar plateias e ficar piadinha sem sentido, porque eu na verdade considero o humorista a casta mais baixa da sociedade, entendeu? Se é que dá para dividir a sociedade por profissão, entendeu? Então, qualquer idiota chega na frente do microfone e e aí todo mundo. Pô, é igual atuar. Entendeu? Vamos parar de fingir que esses trabalhos são difíceis, cara. Difícil é você fazer uma cirurgia no cérebro de alguém, entendeu? Difícil é você construir um foguete, entendeu? Difícil é você, sei lá, é... entendeu? Construir um celular foda. É difícil só essas coisas, entendeu? Por favor, cara, vamos parar de usar essa palavra gênio, cara, para descrever esses idiotas da sociedade que fazem um vídeo imbecil do TikTok, cara, e aí já são chamados de gênio, cara. Eu não aguento mais, cara. Se isso é o futuro, prefiro morrer mesmo, entendeu? Grande stand-up, cara, parabéns. Solta a vieta aí, Tony. Ben your pick show Ben Your Pixel E aí, tá bom o sanduíche? Tá bom, tá bom, tá bom, tá ótimo Uau. Tá um pouco mais frio agora tá Falar por perto. meia hora uhum. Tá rolando um eco aí, desculpa, aí agora já... já, foi. E aí, o que você conta, Jamantas? Ah, é... trabalhando né cara. Ah, para de caô. É verdade, meu. qual foi a última vez que você trabalhou bem? <laughs> tirando podcast. Sabe que a ofensa é a arma dos, dos fracos. Né? Não, Não, foi uma pergunta sincera. Todo dia eu tô trabalhando. Todo que dia que eu tô que trabalhando. Que tá... Mesmo quando parece que eu não tô fazendo nada, eu tô bolando alguma coisa pra fazer. Tô pensando em algum não projeto. que você tá trabalhando ultimamente? Eu tô escrevendo nossos, né, nosso. O <laughs> que, que é? Tô escrevendo... Com dente tudo Eu tô escrevendo nosso... Hum. Nosso show. Certo? É. Esse eu show vai é bom hein. Show. Tiveram um show. Se tiver um pedacinho dele aqui agora no começo. Estou bolando os nossos sketches para o ano que vem. Hum. Vira e mexe eu te mando uma ideia. Eu até eu, até tenho, Não, um é eu, áudio. eu até tenho um. ideias mesmo. Até nenhum áudio da última ideia que eu te mandei que eu gravei no áudio. Que agora todas as ideias eu vou gravar num áudio. Comprou um gravadorzinho né. Não, é no celular mesmo. Não, o celular não tem essa te... Apple tem essa tecnologia, é, né? eu achei que eu não, que eu não usava, pô. Mas eu tava sendo... Eu tava sendo uh, burro, né? Que as pessoas, às vezes, elas são burras em alguma coisa, né? Às vezes elas são burras em muitas coisas. Mas o que eu tô dizendo é, uma pessoa pode ser inteligente numa coisa e... Burra em outra coisa, entendeu? Onde que você é inteligente, cara? Me diz você. Não, tô curioso. Não, onde, onde, eu, onde eu tô curioso onde? em saber a tua opinião. Me diz, se você tivesse que me, me falar, falar pra alguém. Cara, o Bento, contrata ele, porque ele é. <laughs> contrata é, ele. É, não, vamos dizer contrata ele, porque ele, porra, ele é muito. Não, primeiro eu, é eu pergunto, muito bom, hein? Em... Primeiro eu perguntei onde você se vê muito inteligente. Criativamente, é. Desenhando, é né? Eu tenho, acho que, inteligência cênica, talvez, não sei. O que é uma inteligência cênica? De você, sei lá, saber se virar um palco, em, em atividade de teatro, sei lá. Você acha tá que vendo? você é bom de improviso, assim? Sim. Você teve que improvisar muito em teatro, assim? Sim. Eu só improvisava quase, numa época. É, ele era. Tinha aula, né? Acho que eu mais gostava, né? Você vai fazer uma cena agora de improviso? Você consegue? É, sei lá, talvez. Posso só terminar esse sanduíche, cara? Não, eu só tô perguntando, eu não tô falando pra gente fazer de fato uma cena de improviso. Eu tô aberto, eu só quero, eu só quero comer esse sanduíchinho aqui e a gente é. Sabe o que, que a gente falou essa semana? Não teve nada que você lembra? O que aconteceu? Ah, era isso que eu queria falar. Agora eu lembrei. Que filme fantástico. Um filme chamado Halloween Kills. Yes! Vai, você, você não viu é, o é, filme? Eu não vi, pessoal. Provavelmente é. eu não vou ver. Meu, olha, esse filme redimiu vários dos erros do Halloween passado. Eu vou te dizer, eu, eu não tô sendo pago pra fazer propaganda nenhuma, entendeu? É, desse filme. Isso não tá é. Aí, até onde a gente sabe, né? Porque não. já é o terceiro vídeo que ele tá falando disso, viu? Não, eu, sim, mas o, o outro que, eu falei, que a gente fez foi gravado, né? Pra ninguém nem, nem sabe. Eu, eu só hum. no meu Instagram, eu postei é. honestamente, falando pra mim, esse, esse superou totalmente as minhas expectativas. Sabe o que, é que acontece? O Michael Myers, ele... Tudo bem, ele é um psicopata assassino, entendeu? Mas, nos outros filmes, né? Ele geralmente mata garotinhas indefesas, adolescentes e uns adolescentar, ela assim, que não sabe fazer porra nenhuma, entendeu? Nesse dá para ele ele prova que ele é um cara sinistro mesmo, entendeu? Por que, que ele prova que ele é um cara sinistro nesse aí, não nos outros? E o que? que é, mas... Estendendo a pergunta, o que, que é um cara sinistro? Porra, é um psicopata que tipo assim, vamos dizer que no nível de psicopatia tem aqui é Toninho Matador que é sinistro vamos dizer é um cara que porra é o Toninho o nome dele é Toninho Toninho sei lá não não sabe é Toninho Matador é Toninho? Toninho. Pedrinho é. cara. Toninho. Pedrinho Matador essa casca é grossa né não, eu não sei e não. aí provavelmente tem sei lá, aqui embaixo tem outro nível de psicopatia que é quem que eu posso falar o nome, mas é algum você tá querendo fazer uma, um ranking os, os psicopatas mais tops do mercado é, não é tops, mas é os que são pressão Qual, o, quem que é o DJ Khaled, another one number one, psychopath tem aqueles psicopatas de merda circunstanciais, entendeu ah que mata a namorada facada, esses para mim são, se você é um desses caras ou pensa, para mim essa é a parada mais repulsiva que tem é o é mais covarde, ridícula. Agora é aquele... se você mata um monte de gente, não é tão repulsivo, né, Bento? Aí já é maneiro. Não é isso que eu quis dizer, mas você bastante. mata por um monte de bombeiro, já é maneiro, cara. Né? Aliás, essa é a sequência mais errada do filme inteiro. Sem querer dar um spoiler aqui. Galera, eu não vi esse filme, mas eu já escutei tanto isso. No carro, aqui, no carro, aqui, no carro, aqui. Eu não vou ver esse filme, mas eu já sei. O que aconteceu? Hoje eu devo ter visto umas cinco vezes o filme. Hum. Cinco, quatro. Aí depois eu reassisti tudo do Halloween. Eu tô com um pouco mais de tempo livre, né? Que você, talvez. Mas eu assisti quase tudo, Halloween 1, 2, menos o 3, que não faz parte da cronologia oficial. E eu desconsidero. Né? Tem certos filmes que eu desconsidero, cara. Quais que você desconsidera? Eu desconsidero Robocop 3 não faz parte da cronologia. Robocop 3 desconsiderado. É. Exterminador do Futuro Gênesis não faz parte da cronologia. Exterminador do Futuro Gênesis? Não. Que, que, é, Alien 4 não faz parte da cronologia. Alien 4, cronologia não faz parte da sua vida. O que mais? Cara, quando o filme é muito ruim, eu. pinto hum. que ele não faz parte da cronologia oficial dos filmes, entendeu? Ele não conta como Canon, aquela Sim. parada assim que é. Parada canônica, entendeu? Ele não conta. Rock 5 não é está é. com bastante tempo livre mesmo. Não é. Não conta. <laughs> não conta. Deixa é. eu ver quem é mais. Rock 5. Alien 4. Cara, eu botaria também Missão Impossível 2, talvez. Nessa. Yes. yes! Nesse mix aí. Que pra mim é o pior, assim. Eu é nunca que vi eu... nenhum desses filmes que você está falando. Eu nunca consegui. Porra, esse filme Missão Impossível 2 é muito cafona, cara. Cafonaço. Eu vi o 3, mas eu não lembro nada. 3 é o melhor. O 3 é o John Wu que dirigiu? Não, é o GG. GGA. É? É. Não, o 4 que ele dirigiu? 4 já é. 4 já começa a degringolar. Quem fez? Qual que o John Wu fez? 2. Ah. Pra mim é o pior. É um dos piores. Porque é muita farofa. Parece um filme do. Do. O Jalen. Não. Do Van Damme ah. ruim, aqueles do Van Damme antigo. Ah, porra, achei caidaço. Ah! Uma parada que eles sempre tem nesse filme, eles resolvem tudo. É. Podia mudar isso. Eles, tudo eles resolvem com aquela máscara, cara. Que máscara? Que fica com a cara perfeita da pessoa. É. Aí eles tiram a máscara e outra pessoa. Todo filme tem essa merda essa máscara, cara. Pra mim, muito mais emblemático é, é umas cenas impossíveis dele. Ele pendurado por aquele fio, né? Pá. É. Não sempre todas as tramas são resolvidas com aquela máscara, cara. Com alguém tira a máscara, alguém põe aquela máscara, alguém finge que é uma ah. pessoa. Porra. Acho que Missão Impossível poderia ser melhor do que isso, né? E esse último Missão Impossível tinha que ser uma parada que realmente arriscasse tudo. Alguém viesse para destruir a corporação por trás, que comanda eles, entendeu? que os riscos fossem realmente sabe, altos. Não com essa balela, essa trama contínua, chata, que teve no 4, 5, 6, que ninguém consegue nem falar que merda que tá acontecendo ali. Por que que não é uma parada assim, um cara sinistro vem e quer destruir é, a, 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 não só o Tom Cruise, de repente faz o callback que tinha que ter era o John Voight do 1 um, yes. voltar. Ele ainda tá vivo. E aí, é, é, ele, ele atua, né? E no 1, um, fica dúbio, porque ele, ele morre meio numa explosão, mas não acham o corpo dele. É o gancho, porra, perfeito. aí, Hollywood, você tá perdendo aí oportunidade, cara. Você tá ver... Eu sei que o pessoal de Hollywood vê o Bamer Podcast. Chama de John Voight de volta, que você vai ter a franquia de volta. Mas acontece que as posições políticas dele foram de extrema direita na época. Até a filha dele brigou com ele, sei lá que porra, entendeu? Eles nunca vão contratar o cara. Aí cara. é difícil, cara. Aí. O que você tá achando do cancelamento do David Chapelle aí? Mas rapidinho, a gente tava falando no carro, é que ah. eu não me lembro qual. Duas sequências que hum. eu queria ver muito feitas. Ah. Falei uma para você, era Gremlins, e a outra era qual mesmo? Volta pro futuro. Ah, cara. isso, você porra. Tá, você tá viciado nesse remake de coisa, né? Não, cara? podia ter um último Gremlins, Sério, um último Quem que Gremlin. Quem liga pra Quem gosta? Muita, muita gente Por que liga. Que você gosta? Daquele, porra, é o que eu falei: é um porra, monte de o gismo bicho. O não é fofo pra você. Não você... é maneiro porra, o gizmo. Isso, isso aí justifica um filme ser maneiro, um bicho ser fofo. Ah, porra, na época isso era maneiríssimo. Não, cara, é um, um bagulho que é um monte de bicho verde tocando guitarra de Que Porra, é essa, velho. Você fala tanto escolhendo o professor Raimundo, que não faz sentido isso aí. Não faz sentido nenhum, velho. É. bicho tocando guitarra. Mas peraí. Foi o que Por eu te é, falei. É o, romp... é o rompimento da quarta parede. Que já tava bem mais adiantado. Eles falam com, com o público. Eles interagem, né? Com a plateia, entendeu? Você realmente gosta de Grêmio? Você acha uma parada irada? Eu tenho os dois Grêmios. Eu tinha um boneco do... Irado? Eu tinha vários bonecos Você acha do... alta... Te Alto entretenimento? Claro. Eu acho um marco na história do cinema. O gizmo... E foi, e foi um desfalque não ter o 3 pra fechar, porra, a trilogia. Se pegasse um cara tipo Guilhermo Del Toro. Olha aí, Guilherminho. É, e botasse ele pra misturar animatronics, né? Hum. Com computação gráfica e fazer um resgate. Porra, duvido que não desse um puta dinheiro. Eu ia ver, certeza. Eu entendo você, você ter visto o filme quando você era criança e gostado do que você sentiu quando você era criança, mas você acha realmente maneiro Acho. Ver esse filme hoje em dia? Não é possível, cara. Eu briguei minha ex-namorada a assistir. O que, que ela achou? Não, uma achou maneiro. Mas acontece é que é. Mas acontece que é porque, né? É, as pessoas às vezes não entendem. Ela, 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 aliás, ela não entendeu como um homem adulto como eu gostava daquilo, na verdade. Muitas pessoas não entendem, cara. Alguns amigos seus também não. Eu não entendo como alguém pode não ver o valor dessas uhum. paradas. E o de volta para o futuro, porra. Não, de volta pro futuro é Seria... mais. Não, rapidinho. O de volta pro futuro 1 um, é bom pra caramba, o 2 é excelente, o 3 é um lixo total. O 3 não deveria existir. Os atores estão vivos, o, o Christopher Lloyd e o, o Michael J. Fox. Porra, ele não pode atuar um pouquinho só, ele não precisa fazer muita porra, coisa, porra. O Christopher Lloyd, pelo amor de Deus, cara, bem Não, tá o Michael J. Fox que tem um problema. O Christopher Lloyd ainda atuaria fácil, mas um, o, É claro, o problema do J. Fox que tem Parkinson, né, porra. Mas assim. Pra fazer só umas cenas, e aí eles passam o um bastão pra uma nova outra geração, galera mais nova, entendeu? Sei lá, uma outra geração. Porra, não pode, não pode gravar 20 minutos de filme? Você quer ser o novo Michael J. Fox, cara? Por quê? Não, você que é a nova geração não. aí, cara. Podia Porra, ser você. nova. Fala ganhar. uma frase aí do Michael J. Fox aí pra câmera. it's heavy Doc. <laughs> é? That's heavy, Doc. Aí ele, aí eles sempre falavam uma parada assim pro. Uhum. Pro. Come on, Doc. Aí eles. Hum, igual pro futuro é maneiro. Porra, maneiro? Mas não, eu não acho tudo isso. Não, é maneiro, é maneiro. O dois, principalmente. Não, um, um. Um é bom. Um barra perfeição. O dois é irado visualmente, assim. Mas não é melhor que um. Cê... O 3 eu, eu acho ruim, mas <laughs> hoje eu acho menos ruim. Olha que, em que dia? É engraçado? Com música, que é um bagulho que você não liga tanto... Vem fa... vem você fa... enfiou isso na cabeça, que você gosta de reduzir as pessoas Não, a... não é reduzir, mas você vem falar pra mim, que eu, fa... eu falei o Caetano Veloso é um gênio uma vez, e você falou, caralho, o Caetano Veloso... E de volta pro futuro, beira a perfeição, é isso? Aquele roteiro, beira a perfeição, um roteiro todo amarrado, todo perfeitamente amarrado, é... O clima do filme, a direção, o efeito os eu efeitos especiais, as sacadas, falar, todos so, os personagens. Sobre o Caetano Veloso. Caetano Veloso, não. não, tá um não tempo, não. né, cara? Ah, se posso posso compar comparativamente, é. se eu fosse comparar De Volta para o Futuro com Caetano Veloso, De Volta para o Futuro espanca, assim. pisa, esfrega no asfalto, joga pra cima. Hum. Nossa, é, posso é, falar? é nesse nível de superior. Ah. Eu não tô nem aí pro Caetano Veloso, cara, é isso que eu ia falar. Eu não, não ligo, eu acho que é um cara que fez muita coisa boa, mas eu nem escuto pra falar a verdade. O que eu ia dizer, é comparativamente, tipo assim, você quer comparar o Caetano Veloso com o Mozart com o Beethoven, que é o que você fala. Mas você falou que você pode e, comparar cê, tudo e, com tudo. Não, tudo bem. Mas você acha que de é. volta pro futuro é o Mozart do filme? É um dois. Então tá bom. É um dois. Então tá bom. É um dois. Então, pronto. Então. Case Closed. Não, eu não. Eu não pra você, qual é o Mozart <laughs> dos filmes, Guerra? É, não, isso. Não. Aí você, Caetano Veloso é um gênio. Então, Mozart só pode ser Deus. Ele é Deus, a encarnação de Deus Sim. na Terra. Beethoven o que? É o um ser sup... onipotente. Um super-deus. É. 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 Esse Caetano é gênio. Um É. Aí você tem que, tem que rever esse conceito de como usar essa palavra. como as ah, pessoas Talvez usam. você também, né? De falar que é um filme, uma perfeição de Volta pro Futuro. Perfeição, não para, cara. Não, não, não é sério? possível que você não ache Gremlin. Gremlin, uma... o que é Gremlin? É tipo um filme Gremlin é referência excelente. Né? Rapidinho, Gremlin, ah. Rock Gremlin, ah. né? De volta para o futuro. Ah. Esses filmes têm quantos mil anos, cara? 800 milhões de anos. Não. Eles são referência até hoje em dia. Referência para quem, velho? Para um monte de moleque que viu naquela época e quer comprar boneco. Hoje em dia, só não isso, é verdade. Se não existisse aqueles por esses é. bonecos, esse filme ainda seria maravilhoso. Não é um filme legal, um filme Não, divertido. não é legal. Ele é totalmente acima da média, cara. Divertido para ser um block, blockbuster. É um filme Nossa. bom para ser um blockbuster. Deixa eu falar. Então, qual é, é o filme para você que, que é, um é análogo ao De Volta para o Futuro para um mim? Filme que acho... é muito melhor que o De Volta para o Futuro. Não, um filme que você acha que põe no mesmo patamar que eu ponho de Volta para o Futuro. Hum. Vamos ver. Era uma vez na América? Ah. É. é. Chega, cara. É. Eu nem lembro. Esse filme é legal. Ué. É um filme é chatíssimo de Ué. você assistir. Tem, tem seis horas. Sei não, se você é um adulto. Talvez quando você é uma criança, é, é. chato de assistir. Nossa. Mas puta é filme O é. Que é. mais, é. Sei lá, Brasil, que eu gosto Brasil, muito. Brasil, filme. É. É. é um filme é, é, é interessante, né? Mas não, não, filme não é. filme de verdade. Tipo, sei lá, Poderoso Chefão. É, Poderoso Chefão é o único que eu concordo com você. Não, mas pô, ele tá no mesmo Uma nível. vez na América não é tão bom? Pra mim, o foi mil vezes mais emblemático do que era um uma emblemático, vez na América. Sim, porque muita gente, muito mais gente viu. Mas não quer dizer que é melhor. Tava na acho. hora certa, no lugar certo, cara. Eu acho. Quando a parada tem, representa... Hum. Representa um marco cultural, uma referência quase que atemporal. É porque tava na hora você, certa, então... no lugar certo, hum, cara. Nossa, então. É, você quer muito... reduzir tudo a. Não, a, a... Não. Nada tem valor, porque não, vou... tudo só tá na hora certa. Não, não é... tem valor, mas você você só dá valor para as coisas que dão certo comercialmente. Isso não quer dizer nada. Tem muito filme que foi ruim Juiz comercialmente. Juiz O Juiz Dredd, que saiu agora. O uma novo. perfeição? Esse filme, pra mim. É uma cópia do The Rage, que é um filme bom de verdade. Mas, ai, não, mas não é. Não, esse argumento não, a galera tem que é. parar de usar, não, cara. É um... Que é uma cópia do outro não, filme. Não, não, não vamos não. parar de. Só não. se você me apresentar um argumento que é. não seja dizer é. que ele é uma cópia do outro filme. Se você me apresentar por que ele é ruim, sem usar isso, que ele é uma cópia, porque isso eu posso usar. É. Esse, esse argumento eu posso usar para negativizar qualquer filme. É, praticamente. Fala aí, qual filme que parece? De parece adaptação. É a mesma. Não, <laughs> Que parece o quê? É. Dá um, um elemento que parece a adaptação? A, a, via, a, é viajante, como? Ah, viajante, vai viajante, viajante. Mas se eu parar pra pensar, pô, eu acho pô, outro, cara. O Juiz Dredd e esse outro, velho, é um filme que o policial tem que subir num prédio e no último prédio é. tem um chefão. É isso, exatamente. É a mesma coisa. É um filme que fez sucesso três anos antes, né? mas cara acontece que fizeram sucesso. Mas acontece que a batida é perfeita pro personagem, é. a estética é irada do filme. Sim, mas é uma cópia? De um filme que, é, que já é perfeito. Isso daí eu não acredito nisso é. de cópia, cara. Ué. Ainda mais para filme, eu não acredito, porque aí todo ah. filme de vingança é uma cópia de outro não, mas filme de daí, vingança. Daí quem tá relativizando as coisas é você. Porque todo tudo filme que você de policial, é maneiro, de comédia, vai ser uma cópia Tudo de que, que você filme. acha maneiro, daí você fala, ah, mas daí eu já não acho que é muito assim. Sabe? Mas é, porra, é um filme que. Tipo assim, o The Rage fez muito sucesso num ano, dois, três anos depois eles fizeram esse juiz dread fazendo a mesmo plot, o mesmo tipo de cena, e não tão bom quanto. Pô, aquele juiz dread do Stallone é. Não, o outro. Não, só, é outro tem, tá só tem um. Só tem dois, tem dois é, só. Tem, então, o novo, né? O, o falou... e o novo, é daquele é. K até que faz. Não É isso que eu tô falando. Pô, esse filme é maravilhoso. Não, Mas eu... eu analiso o filme, cara, não só pela... Eu analiso pela estética, pelo que se propõe, Sim. assim, se ele é maneiro dentro do contexto que ele, que ele criou, eu da, também... da narrativa visual. E eu, eu também, no tempo que ele se encaixa e, assim, se ele não, tá cara. vindo de um filme que é um, uma coisa é, autêntica ou se ele tá só... É. Emulando outros filmes. O único critério que você usa é esse, cara. Não. Se a coisa é autêntica e te não. leva para uma rota que você não imaginava. Não. O seu critério de julgamento não, não é. sempre é exclusivamente não, não esse, é. Tem várias coisas que eu acho legal. Olha, eu nem como doce, mas eu <laughs> Porra, esse aqui não deu, cara. Tem várias coisas que eu considero. Porra. Eu, con... eu... Hã? Bom. eu considero história, eu considero atuação, eu considero é... a estética muito mais do que roteiro e, e coisas. Tipo, apesar de, de roteiro ser é uma parada que eu faço, eu analiso muito. É, o, é criar um museu um de uma coisa que não existe. Tá ligado? E uma arte, para mim, é superior quando ela não é óbvia. Acho que você se leva muito a sério. Ué, e talvez, aí você era... leva muito a sério também filme, é. quando não, não precisava se levar é, não é, nem não é, todo é, filme. Que, não é, você tem é que, que analisar como um Não é cubre. que eu me levo a sério, é que assim. É, não importa o, o que tá vendendo pra caralho, importa o que você compra. Você tem uma opção de escolher o que você consome. E é por isso que eu dou valor para essa opção, é o meu tempo, tempo é limitado. Então, Ai, para com essa balela. Vamos dizer que Ué? você não tivesse esse, esse empecilho Ué? de tempo, você tem todo o tempo do eu mundo. Eu não tenho. Não, mas Ninguém vamos dizer tem. que você tem. Vamos dizer que você tenha. que, que tem? Aí você vai julgar os filmes diferentes porque você tem todo o tempo. Cara, do mundo. mas você tá falando uma coisa que não existe, que é completamente fora da nossa realidade. Não existe gente que não tem, tem, tem todo o tempo do mundo, oh, velho. Mas você, não, você só trabalha em, em, é. em, em, em com fatos absolutos não. baseados de, na total realidade? Você não, não. pode fantasiar um pouco. <laughs> Caralho, você, ó, ó, isso é relativizar tudo, cara. Eu falei agora mesmo. Eu gosto de Voz Futuro, eu acho que várias coisas, mas eu acho que tem coisas que são muito melhores que isso por, por causa disso disso. disso, disso. Você fala, não, mas, pô, você não. Se não, você tivesse todo o tempo do mundo, o que, que isso quer dizer, cara? É, porque eu não tenho. Que todo é, você, tempo do mundo? Não, você você gosta desse filme, Bento? Hum. Não, porque. É, eu, prezo, eu prezo pelo meu tempo. Então, é. Não, eu acho que Não, que ver teorista, um eu não filme desse de é é perda de tempo, então é. se eu tivesse todo o tempo do mundo, talvez eu visse e gostasse. Mas, porra, o que que isso... Ah, que favor, mentira, né, nunca cara? falei isso, cara. Eu tava falando agora isso. Não. Tava com um super negócio de tempo, dizendo que o seu tempo é precioso. Você tava nisso, eu peguei meu um embalo disso. Meu tempo é precioso. Caramba, eu, eu, eu considero que minhas escolhas, meu tempo é precioso. Não é que eu me leva a sério demais. Aqui é você pode só ver um número, você pode se divertir de alguma... E mais que isso, quando eu vejo um filme que é uma cópia de uma parada, quer... eu não me divirto. Eu falo, caralho, outra bosta dessa... Eu, não, então eu fico que irritado vai, então por que você tá animado para ver Duna que é uma cópia mal eu, feita é... de um monte de porcaria que já existiu é uma existiu. cópia mal feita não uh, é eu não vi eu tô curioso para ver é uma, cópia, ver. Já, é uma tá. cópia mal oh. feita de filmes ruins e eu já Pronto. falei do Denis Villeneuve lá eu gosto de todos os filmes dele até a chegada eu não tô eu não, não tô animado para o Duna mas vamos ver talvez seja bom tipo então, eu talvez eu talvez É. Você acha que não, mas você tem que vencer a discussão? Ué, isso. eu acho que você é bem mais competitivo que eu, cara. Com tudo, inclusive. E agora eu tô aqui sozinho, porque alguém teve que fumar. E aí, Tony, como que tá por aí? Tá bem, tá maneiro, cara. É? Como que tá a galera aí? Pessoas. É. Temos, temos 685 pessoas acompanhando agora. Muito conversa. obrigado aí por acompanhar. E, é, entra aí, Tony, porque, né? Certas pessoas falam, porra, eu refutei <laughs> o argumento dele. O cara fala, porra, eu vou embora. Daí quando eu refuto qualquer coisa, ele vai fumar. Né? Que curioso. É, entra aí, Tony, pô. Conseguiu ver o filme da semana aí, Tônis? Foi aí, mano. Conseguiu ver o filme aí do Pic Show? Consegui, porra. Vi, sim, vi on... ontem ou antes de ontem. Eu vi hoje, cara. Antes de, ontem. Antes de vir para cá. Caralho, mano. Passei raiva assistindo, viu? É? é? Achei o filme muito bom, mas mano, como dá raiva, cara. As piores escolhas do mundo a moça fez. <laughs> piores, não tinha um combo mais terrível que foi o que ela escolheu. Qual que é o nome do filme mesmo, pra é quem pra não viu banho. aí? É, vivos, o Que Nos Alimenta, não é isso? Não, realmente. O Que, o que, nos, mantém vivos? Vivos. Sobre... O que nos Mantém Vivos. O Que, o que, que Nos Mantém Vivos. Vocês viram o filme vivos. aí do, sobre... que o Bento indicou? O Que Nos Mantém Vivos. Fala sobre o filme aí, Bento, é pra quem não viu. Esse filme é intenso. Esse filme é... Eu, eu me... Pelo que eu me lembro, ele segue o esquema, né? ele segue o esquema é. daqueles filmes de... Terror psicológico, né? É. Eu ia falar das paradas do, da utilização da palavra gênio. Ué, fala. Vai lá. Será que eu já falei isso aqui? Você já falou, cara. Já falei Dei isso? Umas três vezes já. E falou ontem de novo. E Ai, daí eu tchau. falei, tudo bem. Então relaxa, vai. eu já falei que eu não tô nem aí pro Caetano Veloso, cara. Não, não eu não ia falar. É. Eu ia falar em geral. Não ia Entendi. usar mais esse exemplo, entendeu? Eu <laughs> só queria que as pessoas parassem um pouco com isso, cara. Chamar as outras de gênio, que é genial, entendeu? Porque. Não dá para ser genial 24 horas por dia, pessoal. Não, porque não é. Não são. 90% é. das comparações, das classificações e a adve... ad... Por que, é que vocês não trocam gênio por perfeito, igual o Bento? Sabe? Fala, essa pessoa é perfeita. Não, essa pessoa é irada. Acho ela muito foda. É. Ela é muito engraçada, ela é muito competente. Ela é uma ótima. É. É uma atriz Maravilhoso, ele é um ator hum. sensacional. Agora, eles não são gênios. Não são gênios. Gênios. Gênio é quem inventou o avião. <laughs> gênios são essas pessoas, tá? Pelo amor de Deus, Leonardo da Vinci ouviu falar, Leonardo da Vinci, quantas mil ah. invenções ele tem? Isso é um gênio. O qual é, qual, que, que ele fez de invenção? Conta aí, Primeiro mas, helicóptero. 32. Não, primeiro helicóptero, qual o primeiro era o nome protótipo do de... dele? Sei lá, porra. Ah. Mas o primeiro Como protótipo. Que não sei direito, eu não sei todas as ah. Você quer me pegar numa contradição dessa? Não, porque eu quero entender o que é um gênio. É, porra. Cara, naquela época, é. hoje em dia, já pega alguém é. pra, e manda construir um helicóptero, mesmo que seja um protótipo, uh -huh. já vai ser impossível pra ser geração millennial ou pós-millennial. Como que ele fez o helicóptero na época? Como que funcionava? Sei lá. É. Qual que foi a sacada dele? Tudo com madeira e aquela estaquinha. <laughs> é. E o cara já naquela época o cara construiu. É. Isso sim é um gênio que pintou aquela. Concordo. Parabéns, Leonardo da Vinci. Você é um gênio no nosso coração. Aqui no Benhur, você é um gênio. E não é, porra. Aqui, não sei, em outros lugares, né? Aí chega, sei lá quem. Esse. Genial, genial, eu falando genial. Não é, cara, na quem boa. É, que não é genial. Vamos listar todo mundo? <laughs> vai, vamos falar Esse filme, ó, vou explicar como é Explica que é. Explica aí, vai Nós lá. Nós estamos vivos, né? Não, não é esse <laughs> que nos mantém que vivo. nos mantém vivo é. então ele segue basicamente aquele filme é, de terror psicológico onde uma pessoa atormenta a outra de um jeito que você não entende pode ser um vizinho pode ser mulher solteira procura esse filme é antigo uma atriz que sumiu até que é a Jennifer Jason é. Leigh e aquela que também fez o Jack Brown que era muito bonita que o Robert De Niro dá um tiro nela é, do nada é. Jennifer Fonda, sei lá, Jennifer Fonda não, é Bridget Fonda. Porra, caralho, hein? Olha, eu vou te dizer, um cara que se estragou tanto a minha memória, <laughs> é maravilhosa, né? Acho que esse cara, mas eu vou te dizer, aí beleza. Ela fez um remake de Nikita também, americano, que não foi legal. É. Mas aí beleza. Aí são duas namoradas, um casal de namoradas, que vai para esse chalé, entendeu? E aí, uma delas é uma completa... Insana, ah. e aí começa um, um jogo de gato e rato em um terror psicológico. Mas eu achei que, claro, que não é uma das coisas mais originais. E o Yuri pode apontar que é uma cópia de dezenas <laughs> de filmes. Mas é eu achei bem dirigido. Achei que ele tem um clima tenso. Achei que ele tem um quê maneiro de imprevisibilidade. Que nesses filmes, até que é difícil assim, você não sabe quem vai morrer direito, é, não tá tão bem previsível como a maioria é, entendeu? E eu achei, assim, tenso, achei bem tenso, umas partes assim. Claro que sempre nesses filmes de terror você acaba julgando o comportamento ou do protagonista ou da, ou da outra parte, pô, por que o cara subiu a escada, não sei o que lá. O que me irrita é quando o cara tem uma ameaça, o cara sabe que tá dentro da casa dele e ele permanece na casa. Você sairia? Claro, pô. A primeira coisa que eu ia fazer é sair da casa. Eu não vou entrar procurando o cara pela casa. Você ia fazer isso? Mas depende da situação. Depende. Né? Você, pô, tá você tá com é... seu cachorro, você ah. tá com a sua esposa. Não, mas, mas você não, percebe não, mas tá que falando tem... desse filme ou de outro filme? Não, tô falando de qualquer nesse de psicopata. filme é assim: se ela sai, a mulher conhece floresce bem mais que ela. Não, não, mas eu tô falando assim. Deu um, de um, ah. de um, de um comportamento padrão nesse Sei. filme de psicopata, entendeu? A pessoa tem alguém dentro da casa. Aí pega uma... Até no Halloween novo tem isso bastante. Mas você acha que você sai da casa e não fica mais exposto ainda? Pô, você tá saindo pra rua, começa a gritar socorro, socorro, ah, depende, socorro. Ah, depende da situação. É. Se você estiver isolado, não. É, sim. Por isso que... Essa é uma é. falha desses filmes de terror. Uhum. Sempre as pessoas vão para um chalé isolado. Sempre é uma casa na uhum. floresta, isolada de tudo. Mas acontece isso. Porra, mas. Eu fiz isso nas minhas férias agora. Sim, mas eu queria ver uns terror acho que são em ambientes urbanos, né? Tem também. Porra. Tem, mas bem menos. Plane, Esse é um artifício bem escroto de, de filme de terror, de baixo orçamento, muitas vezes, que é botar a parada <laughs> num é. único ambiente. É, e É, tudo lá não ter muito ator também, né? É, também isso. Eu também acho meio. É, ah, mas tudo bem. É. Tudo bem, Se mas eu acho legal. meio batido, hein, às vezes. Ou, o iluminado. O Evil sabe. Dead é assim, legal pro caramba. Yeah, tá bom, mas. É. Mas assim, é porque muitos usam, né? Sim. Entendeu? justamente por causa disso eu é acho... mas é irritante um pouco mesmo que seja num é. apartamento sabe quem de mim eu gosto eu gosto quando são ambientes mais urbanos assim para você até ter você acho... quem indicou esse filme não, foi não ver, eu acho esse filme maneiro <laughs> não, acho, é. ce... não é. acho assim uma obra de arte é. mas é bem bem esse honesto. Filme, eu vou te falar muito me admira uma pessoa ficou falando de bad vibe do filme do mesmo lá, do Lords of Chaos, eu vou indicar esse filme, porque esse filme é só bad vibe do início ao fim, cara. É só Baixo Astral, não é, Tony? Porra? Baixo Astral para caralho. Caralho. Não mas... Hum. não, mas eu não tenho problema de ver isso, mas só um adendo aí, né? Uma, uma nota aí. Mas, pô, achei filme divertido, assim, eu tava vendo meio com... Divertido? Não, divertido. Um filme legal de você ver. Você... Hum bem dirigido também achei achei as atrizes mandam bem é, as atuações são honestas tipo assim nada mega original mas dá uma surpresa mesmo assim aquele eu não vou falar né porque mas o momento a primeira vez que acontece fala caralho de onde que veio isso sabe é. então legal filme honesto cara honesto esse filme é honesto. porra honesto é mas disso é bem pouco hein é mas é basicamente isso assim não é, é. Tipo, não é um filme que vai mudar a sua vida. Mas é um entretenimento maneiro. Não é assim um bagulho. É um bom representante do gênero, né? É, de assim. o terror de baixo orçamento bem feito, assim. É. Sei lá. Eu achei. Eu achei um. É. um uma surpresa, assim, honesta quando eu assisti, entendeu? Teve um que eu vi assim, esses tempos, só que eu não vou lembrar o nome agora, que é tipo um. Um cara que sequestra uma mulher, que ele fica seguindo de carro, que a mulher tá se mudando com todas as coisas dela, daí o cara vai atrás com o carro e meio que pega ela, ela foge, daí ele pega ela de novo. Puta, eu tenho que lembrar qual é o nome Porra, desse filme. E tá é, muito... é desses anos, assim, do ano passado, ano retrasado. É, mas, é, a tá muito. Eu vou lembrar isso aí, tá até, até o fim do programa. Eu lembro. Você me dá um ator. Não, não é ninguém famoso também. É, é baixo orçamento também. Ah, é. Mas vou lembrar. Eu vou lembrar e falo até o fim do programa aí. E você, doutor? Doctor. Tony, Anthony. É, é isso aí, mano. Tipo, realmente ele é muito bem feito. É, apesar de muitas forçações, assim, né? Tipo. É, tem isso. É, tipo, <laughs> tem isso. Quando ela volta para casa, eu falei, ah, velho, vai tomar no cu, tá ligado? Dá é, tá muita raiva. Muita não, esses comba... <laughs> Esse comportamentos de filme de terror. Tem é, coisas velho. mais inteligentes para você fazer é, ali. Então, isso sempre é uma questão nesses filmes, né? Mas vai lá, Tony, desculpa. Isso. Então, mas aí é isso, tipo, o que eu achei é que tecnicamente é muito bom, é legal, é, a atuação em várias, vários pontos é, é muito bom, é, em outras também, sei lá, eu, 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 eu não veria a, a pessoa tão machucada andando daquele jeito, sei lá, acho que ia é. ser mais rastejando do que andando, é mas em si é, realmente é um bom filme, é um bom entretenimento. E é legal é, que o... É, e que é... é surpreendente, né? É. Tipo, é, realmente, tipo, a, as coisas que acontece, começam a acontecer assim, tipo... É... é rápido, assim. Eu até tomei um susto. Eu falei, cara, <laughs> já aconteceu isso aqui, uhum. mano? É coisa pra fim de filme ou pro meio do É, é muito uma metáfora de, sei lá, de relacionamento, assim, né? Como que você vai e fica num relacionamento, estando ruim, sei lá. Foi o jeito que eu entendi, assim, né? Você, tipo, a menina não, não, não tá um tempo inteiro fugindo. Ela tá do lado, lá, sabendo que tá ruim e aceitando tudo que tá acontecendo. E ela vai e volta e fica, sabe? Eu entendi um pouco assim também. É, é uma... Mas é assim, uma leitura. Entre... E tem esse aspe aspecto psicológico forte aí também, é. né? Que eu acho que é, é o que mais é, é forte ali, né? Tipo, o lance da, da pessoa, pelo, pelo, por usar o psicológico, consegue travar a pessoa e, e dominar várias pessoas ao, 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 ao mesmo tempo, né? Coisa que na minha cabeça seria impossível. A, a, uma das cenas ali do jantar acontecer saca sim é... ah. mas conseguiu é. não, não mas entendi. tá legal. legal aliás eu vou recomendar <laughs> um documentário que tá na HBO é whatever happened to Brittany Murphy aquela atriz cara que fez até é, Sin é, City é, é um dos filmes mais é. de falar do filme gente vai pra... Pô, é porque tem a ver ah, tem a ver ela foi é, ela foi dominada na verdade ah, é? você não quis me contar ontem ela tava num relacionamento hiper ah. bizarro, cara, com um cara assim totalmente improvável e você vê como esse cara assim é totalmente totalmente irracional como como uma mulher daquela ah. fica com esse cara totalmente não dá para dá para você compreender e o cara sistematicamente arruína a vida da mulher, cara, e provavelmente, né, levou ela a morte bem interessante, porque pra mim era uma overdose que ela tinha tido, é pra mim também e morrido de overdose, entendeu? Eu sempre ficou com isso, né? De é dois capítulos de Bom, 45 desse. minutos. Bom, mas vamos, às notas aí, notas começa tá. aí. Você que indicou, eu daria 7,2% para esse filme, é. 7,2%. Acho que é uma nota honesta pra esse filme, porque sabe por quê? Porque ah. Eu tô, eu tô levando em consideração que eu estou comparando ele assim como um representante desses filmes meio <coughs> de terror que às vezes você põe, que são muitos feitos e muitos são bem ruins Sim. e esse ele é, é um pouco acima da média aí 5 já seria ele estaria na média. 6 tá um pouquinho acima da média 7. Ele tá acima da média. Se esse é o seu primeiro pixel, saiba que cada um tem uma métrica completamente diferente para dar <laughs> ué, nota filme, Porque assim, 5 pra mim é ué, ruim zero. e 5 pra baixo é horrível já. Mas vai lá, doutor. É... Deixa eu ver, 7.8. É? É eu dou 5.8 para esse filme. 5.8? É. <laughs> então 5 pra você é horrível. Não, cinco, não, não é horrível. 5 começa a ficar ruim. 5 ba... para baixo começa a ficar ruim. 5 cinco é... Cinco é a média, foi o que eu falei. É o... Não, então, 5 é. Aba... Tipo, 6 é a média, eu acho. 5 já é um pouco abaixo da média. 5 assim? é já. Dizer, Mas é... é que, de um não, jeito não, racional, 0 é, é a pior cinco, nota, 5 seria a média, cinco, se 10 então, é o maior. Não, você tá falando, 5 né? é a média, a média é ruim. Se você tem 6, ela tá um pouquinho legal o filme, entendeu? Sim, ele é um pouquinho, um pouquinho, um pentelho é, acima da média, é, é isso? É. Entendi. 6 seria o que pra você então? O que? Algum filme, seria? É. A nota 6 representaria que esse filme tá bem acima da é, média? Não. 6 tá é um filme quase 5.8. É um filme. Quase bom? É, um filme um pouco melhor. Ou ele me... já, um já filme filme chegou pouco... a bom? Não, um filme normal, um pouquinho melhor que a média. 6? É. 6 é um filme normal, é. ainda um pouco melhor. É. E o que é um bom, então? Sua Nove. métrica tá é totalmente não, errada. 8 é um filme bom. 9 é um filme muito bom e 10 é um filme excelente. Pra mim, 5 é 5 média. 6. Uhum. As... Não maravilhoso, é um Se, pouquinho seis. acima da Se, média. 7 é, já tá acima da média. 8 uhum. ele já é um bom filme. 9, tá. ele é um filme porra, é excelente. 10 uhum. é o. É, mais ou as menos isso. Blow assim, my cinco, mind. 5. Ok, 6, um pouquinho melhor ali. 7 é um filme considerável. 8, um filme bom de verdade. Está mais ou menos ali, vai. É. Cinco pra você, oito, Tony, mas... como, que você, como que você. Ele falou 7,8. Classifica... Não, mas como que você classifica as notas? É, cinco 5 um também um é média. 6 um, um pouquinho é média pra mais. 7 uhum. já é um bom filme, já, já é um filme que, que começa a se destacar. Uhum. É o 9. Nove... Oito também, né? É um destaque legal. Nove uhum. é realmente um filme muito bom, indispensável de se ver. Sim. E dez é genial mesmo, que agrega tanto arte quanto público. Tá. E o. Nesses filmes, assim, de. pessoas que vão na casa dos outros e ficam controlando. Opa, tem alguma coisa aqui? É o ar? Ah, não. o relógio do Bento? GPS. Pô, tá dele. tocando aqui dentro, tá bem se deixou aqui, cara. <laughs> ele que tá fazendo tocar. <laughs> é, tá, Mas enfim, tô... nesses Quando, filmes. Pra achar, é pra ele querer saber se tava aqui dentro <laughs> ou se tá bem. Mas tá aí, né? Esses filmes, assim, que são pessoas que invadem a casa dos outros e ficam meio ali, que é o que eu achei interessante nesse filme, né? Da menina ficar ali, não sei o um negócio, ela tá fugindo o tempo inteiro. É. Tá do lado dele, obedecendo. Tem é, um que. Então, é... Uh, isso eu achei o mais absurdo, porque teve sim. chance de de, de, é. de, de de ser. Por salvo. isso que eu achei que era uma analogia com relacionamentos, cara. É, pode crer. Sabe? Mas sim. tem um filme assim que eu recomendo muito, que é o Fun Games. Já viu esse, Tony? Fun Games? É. Violência Gratuita. É, acho que eu vi que é Sátira. É, esse é um óbvio pra é bom, mim. É bom, é bom. Mas ó, agora é a vez do Dr. Tony indicar um filme, hein? sim É não, não, esse é favorito. É. Um handicap, não, pra né? mim é um nove. Pra tem você, pela, não precisa ser. Aquela atriz que era lindíssima, que eu esqueci o na nome. Naomi Watson. Naomi Watts do na é. chamado. Mas esse filme ele foi feito duas vezes, sabia? Pelo mesmo diretor. Ele foi feito na, em austríaco, se eu não me engano. E daí, 10 anos depois, ele refez o filme com o elenco americano, igualzinho, assim, não mudou quase. Mudou só coisas que. Tipo assim, imagem de drone que não tinha na época, umas coisas assim. Ele melhorou. Cadê meu celular, cara? Cara, eu você não sei. Você viu onde é que tava tocando? Pra não, qual área? Não sei. Eu a lista que eu ia... Toca aí, aqui, aqui. A lista de Por... filmes que eu falei ah. que era a lista que eu fiz. Do Dos melhores filmes. Isso é no 10, cara. Calma, está tá no 8. Tem semana que vem a outra a gente já faz isso. Ah, esse. isso eu não posso falar nada, não, então. Ah, pode, mas você vai. Pô, Porque na de... verdade faltou bastante filme é? nessa lista aqui, entendeu? Eu no... posso falar 5 só no... dessa lista. No Pic Show 10, a gente vai fazer uma lista de de... dos 10 melhores filmes pra gente. Cada um na verdade eu pus aqui tem cem então, filmes, né? mas escolhe dez cada um vai falar dez aqui eu não posso falar nenhum desses não, mas pô, vocês pode, mas quer estragar o show tá, 10? Tá, relaxa, então é... ficar aqui então viu? vai lá. Ah, Tony, só queria Diga. antes de você falar seu filme tem que ser dos últimos cinco anos Sim. e você tem que lembrar que semana que vem é o um episódio especial de Halloween sim. Então acho que seria legal um filme de terror. Pois é você vai indicar um filme de terror? ser, eu não tava pensando no, <laughs> no filme de terror. Não, não. Só, só uma sugestão. É verdade. Não, tem razão. É. Tem toda a razão. Semana de Halloween. É é, é. Semana que vem aqui no... Bem... <laughs> Esqueci o nome do programa. Sim, é, é. Semana de Halloween a gente vai ter o Pix Show Especial de Halloween também. Mas... Não, posso esperar. Você quer um tempo aí pra pensar um filme, Tony? Ou... É, eu vou ter que pensar aqui, porque. Qual que você eu tava ia indicar? Saindo, eu tava saindo do Baixo Astral. Mas qual que você ia indicar? Comédia, provavelmente. É. é... Hum... Fala, fala. Enquanto juvenil. Qual? Porra, mas aí. Enquanto juvenil? Estragar. É, praticamente. Quer, quer falar esse? Foda-se? Tipo... Ah, fala aí, qual é, é? Vai. Deixa eu saber, pelo menos. Agora eu fiquei curioso, pô. Então, eu, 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 eu vou eu, eu gostaria Laços. De indicar? Ah. É. É um que saiu em 2019. É. Uma turminha do barulho ah, aí. Cara. Acabei Vê de do quadrinho também. Ah, é, eu já vi. Já viu, já? já vi. Você já viu também, né, B? É. É. Cara, Hã? não tem dinheiro que me faça assistir esse Você não viu? Hã? Claro Laço. que não, cara óbvio que não <laughs> e nem pretendo assistir cara, cara mas é um bom filme cara eu acho que você vai gostar é, a não sei que hein? seja obrigado assistir aqui é. olha aí ó a contradição do homem que sempre fala porra por que, que todos os lugares do mundo tem franquia os caras fazem franquia com, com, a, com as propriedades intelectuais por que que não pega a turma da Mônica e faz uma franquia aí ó cara é, porque aquele não? filme para mim só no trailer eu já, eu já sei que ele é. tá tudo errado cara não é nada é. assim eu nunca faria um filme da, da turma da Mônica daquele jeito Meio sério, meio poético, né? Porra, tá fora. Aqueles personagens até que não tem absolutamente nada a ver com os personagens originais. Não tem, tipo, nenhuma piada, assim. Provavelmente uh -huh. eu já ben. chuto de cara que não tem nenhuma piada sobre uh -huh. eles não terem os dedos dos pés. Porque a Mônica não tem os dedos, né? E Aí, nem o é, Cascão, ó. só o Cebolinha tem. Tinha que ser uma parada mais louca, cara. Com os personagens mais caricatos. Uma parada mais. Sabe? Tipo uh -huh. aquele jogo de queimado do Ben Stiller. Aquele queimada? Tinha que ser naquele tempo. Esse, é, esse é um filme perfeito, né? Cara? Esse pra mim é um dos filmes mais Não, perfeitos. F... Genial. Que tem. Hã? Esse filme é genial. <laughs> você tá querendo me pegar no armadilho. Jogo de queimada, velho. Vocês têm noção do que eu passo aqui no meu dia a dia. Esse filme é um dos Por que melhores que tá filmes irritado, Yuri. Por que você que tá irritado? Por que será? Esse filme é um dos melhores filmes do mundo, Tony, você quer, quer indicar esse ou você quer pensar mais um pouco? É, aí? o Tony falou pra Não, eu ver esse então, filme antes. É, Ele já tava. Agora... Falando desse Agora filme. Que o que o ah. Bento falou que, que pra ele seria terrível ver, ah, acho, acho que pode ser <laughs> bom, né? <Que> otária, <laughs> cara. Pô, vou ter que assistir esse filme, bem. eu não acredito, cara. Eu acho cara, bom por dois motivos, porque cara, eu já cara, vi cara. e porque o Bento vai ter que ver. Cara, cara. Cara. Então tá, semana... é por mim, cara. Você vai hum. se divertir, cara. Semana é que, é que vem, PIX Show número 9, Halloween, Turma da Mônica Laços, a gente vai assistir e vai conversar aqui. Tiago Lacerda também. como O Louco. Qual é o nome do é outro? Lacerda. É o outro, é o outro. Acho que Caralho, Rodrigo, Santoro. Rodrigo Santoro é, é O Louco. É. Ai, não dá. Cara. Ué, eu não vou falar sobre o filme porque você tem que ver o filme antes de falar. Não dá, irmão. Eu vou ter que ver, né, agora, é. né? Puta merda. Essa vai ser bom, cara. Essa vai ser bom. Vai ser bom demais. Moto pô, você pô, quer gravar pura, o react, cara. o Tony, do Bento, enquanto ele tá que, vendo? Podia ser bom, né? Cara, Vamos fazer o... ele vendo com o fone pra não sair o som do filme e só ele... Porra... Assim não dá, cara. Porra, como assim? Eles não, não brincam que eles não têm dedo no pé, cara? Como não, mas, assim? Mas, porra, porra. São, são as paradas clássicas do quadrinho, né, cara? É. Mas você sabe que é uma adaptação de uma história eu específica. Eu sei, de, uma, de um, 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 é. um gráfico novo. E isso não impede deles fazerem outros filmes da Turma da Mônica, Nunca de outro vai jeito. Ser, até parece que é assim, cara. Não, vai, eu sei que vai sair outros Sim, vai sair outros baseados no não, primeiro. Tem esse e tem uma outra série que eles estão fazendo da Turma da Mônica Jovem, tem outro deles criança, velho e tem animação, e tem... é isso que uma franquia faz, é. porra a franquia, cara, mas é uma sei. franquia aqui eu no Brasil. Eu sei que o comentário vigente vai é. ser não é para você, marmanjo de 40 anos, você não tem que falar nada porque você não é o público alvo. É, na verdade, eu deveria sei. Ser. E eu jamais veria esse filme. Então, tá, eu sei que eu mas... não sou o público alvo. Mas, mas não Gremlins, vi. porque Gremlins e... é um clássico. Não, e qualquer outro filme bem. infantil dos anos 80. Se saísse outro Gunis, você não ia ver. Gunis? É. Óbvio, outro ah. clássico. <laughs> tá brincando, né? Você tá pegando totalmente exemplo. Que... É. Deixa eu pegar no celular pra ver os pics aí. Claro, a parada é um clássico. Isso aí que você tá se referindo são filmes clássicos, irmão. Eles é, desafiam o teste do tempo, como se fala. Entendeu? Eles estão aí, ó. Eu, eu vou morrer, tu vai morrer, meu filho vai morrer, é, meu tatara filho não tem essa expressão, mas é o filho depois do meu, que vem do meu filho é o meu neto, né? Já vai estar tá morto, todo mundo vai estar tá morto, esses filmes ainda vão estar tá vivos, entendeu? que Na mente das pessoas, sabe? só que tu não dá valor para você aí. Yeah. E o campeonato de dança você quer falar aí? 2022 aí, o que, que vai acontecer? 2022? Esquece, esse ano, esse ano não vai dar tempo, cara. Vamos ser sinceros: esse ano a gente tem novembro e tem dezembro, que tá cheio. Mas a gente dois, 2022 a gente pode começar com isso, cara. Conta aí, conta aí sua ideia maravilhosa. Não, simplesmente é. é pra hum. quem já me viu, né? É, na TV, fazendo outra coisa, e que não seja sentado aqui estático com o microfone na boca, sabe que eu, porra. Eu tenho aquela ginga do, do ator cômico, né? Eu consigo mexer meu corpo, ó. Em vários, é, vários jeitos, né? Para favorecer alguma coisa engraçada que eu posso querer fazer, entendeu? Mas eu não sou um dançarino profissional. Agora, em comparação ao meu estimado amigo aqui. Yes! Sem querer lhe faltar com nenhum respeito, mas é. eu é na dança, os dois tendo a mesma oportunidade de aprender a mesma coisa ao mesmo tempo, eu simplesmente não só te quebraria como te humilharia te quebrando e aí depois te humilharia de novo hum. e esfregaria você no chão com a sua própria humilhação, levantaria você, arrancaria a humilhação do seu peito e faria lá você ver ela batendo na sua frente antes de você cair no chão porque é <laughs> Entre nós dois, eu acredito muito mais. Ah. E eu fiquei com essa ideia fixa na cabeça, porque o Tony tava vendo <laughs> é. um programa de dança, né? Uhum. E aí eu, porra, eu imaginei assim: se, se tivesse eu e tu uhum. fazendo aquelas coisas de dança <laughs> que eu faria é, mil vezes melhor que você, é. porque. E você não é uma pessoa competitiva, né? Isso não tem a ver tá com vendo... competição. Ué. Você viu um bagulho de dança com é um bagulho que a gente não faz. Sim, mas você vamos... criou na sua mente não, que você já... é melhor que eu não, e agora mas... você quer fazer uma competição de dança com é um bagulho que eu nunca fiz, nem você nunca é, fez. Eu nunca fiz. E você mas... já quer ser melhor que eu. eu tenho... Isso tudo que você falou, eu tenho só uma palavra pra te falar, cara. Será? Porque eu acho que não, cara. É. Eu acho assim. Você também pode achar eu... que a gravidade não existe, não, mas se você assim, jogar de um prédio, assim, você vai cair lá embaixo, meu Isso é real. Eu nunca fui de dançar, eu não gosto de dançar. Eu não gosto de dança. Eu não tô nem aí pra dança. Não, não sou uma pessoa que me considera que dance bem. Mas, Bento. Não, é? não se considera, não. Não, não, não total, total. Concordo. Eu tenho certeza. Mas assim, você não tem nem ritmo, cara. Você não, não consegue. Faz um. Tum, tum, tá, tum, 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 tá, tum, tá. Com a mão. Tum, tum, tchim, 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 tchim. Faz uma bateria com a mão. Tchim, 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 tchim. Não, uma bateria com a mão. Um Como ritmo. assim? Uma bateria com a mão? Qualquer ritmo com a mão. Aonde que eu vou bater? Aqui na mesa. A pessoa nem vai ouvir. Vai lá. Ah, vamos lá. Pera aí, deixa eu me esquentar, né? essa não é minha área. Na é minha área eu não estudei. É, pra isso. E dan dança é uma coisa que não tem música. nada a ver com ritmo, cara. Sim, mas nada. é diferente. Zero. Isso tem a ver com é, você incorporar é. o ritmo no seu movimento. Tem muito mais, muito é. mais a ver com você escutar ah. e conseguir escutar e conseguir se mexer e não, não é criar música. Ah. Não, mas não é criar. Sim, se é eu tô ritmo... aqui fazendo aqui, eu tô criando. Mas isso ritmo. é uma questão diferente de ritmo. Isso não é a mesma. Pera. Você não está utilizando a mesma máquina para fazer isso que Pra mexer o corpo. Eu me lembro que eu ficava, ah. quando eu era moleque, eu imitava no meu quarto o Justin Timberlake, quando ele fazia aqueles <laughs> clipes do TI. É, juro, pô. Eu fazia isso. Caralho, cachorro. Oh, não... Justin Timberlake, você já era meio velho, cara. Não era, não. Ele era... tava com o TI, porra. Então, isso que eu tô dizendo. Porra, no N5 você já era velho. Vê quanto tempo faz que ele fez esses clipes com o TI? T... Calma aí. Era moleque. Não, bom, a gente vai tirar isso limpo agora. Tava no quarto da, lá de casa fazendo Não, isso. a gente pô. vai tirar isso limpo. Tony, Nada você tá na linha? Tô. Vê de quanto que é a música do Justin Timberlake com o Tiai. E depois <laughs> vamos subtrair essa data com a data de aniversário do Bento aqui. É, subtrair com, por 40. É. Um, nome, um número redondo. Sim. Então vamos lá. Porra. Vamos lá, vamos descobrir agora <laughs> com quantos anos o ben se eu dançava Justin Timberlake. Cadê meu Vape? Tu pegou pra fazer um jogo mental? Como sempre, né? Ah, não, Caralho, tá aqui no meu colo. Você já me normal. acordou disso umas 12 é. vezes? Alguma vez eu fiz isso? Toda vez saber. tá no seu colo, toda não vez dá tá no seu. Eu Caralho. 2008. 2008, tá. Qual, 2008. qual, que é, qual que é o ano que você nasceu? Vamos lá. Assim, em 1981. Em assim, 1981, não. o ano do lobo. Cara, eu não sei nem fazer essa conta essa hora, 2000, 1981, certo. Eu tenho 2008. 40 anos. Tá. Então, é, se eu nasci em 1981, é, é, é. vamos fazer aqui 82, 83, 84. Eu não sei que, também como é que faz essa conta. Foi 20 anos atrás, você tinha 20 anos, Bento. 27, né? Não, 27 anos? Hã? Não, não tinha 27 anos. Não, tinha 20, não é? Ó, não, eu tô fazendo a conta 28. de 2008. Oh, dois, oh, 2021 menos 2008, hum. é isso, 13 anos, né, atrás. 13 anos atrás? Não é isso? Ó, oh, 2021, não, tá não 2021 menos 2008. Não tinha nem internet direito. É, 13 anos atrás, então, 40 menos 13, 27 anos, é isso, está certo, Tony. Então, pessoal, vocês acabaram de escutar que o Bento dançava... Justin Timberlake, no quarto dele, com 27 anos. Talvez fosse outra música que eu e, tenha eu confundido, cara. E com 27 anos, ele já tava no furo, já, ele já era o Bento que você tinha. Não, conheciam. não, mas então eu, eu tô. Eu tô pensando em outra música. Eu tenho certeza que talvez seja cara, é essa mesmo. Qualquer música do Justin Timberlake, você já tava velho o suficiente pra dançar. Sabe por quê? Porque eu sou bem mais novo que você, e quando o N5 já era coisa de moleque pra mim, quando eu tinha 15 anos. Dança Mas aí. Acontece eu... que talvez eu esteja, eu... Errado, eu esteja errado, talvez. Será? Talvez. Será? Talvez. Bo, dança aí uma música do Jackson Eu Jack não que... lembro, isso foi há muito tempo não, atrás. É um movimento que eu quero ver, que eu, eu quero só, Eu quero me lembro como é que ele faz, cara. cara. Talvez ele fizesse assim com a cara. É. Eu não lembro como é que é. É. Eu não lembro como é que é. é. Dançava no espelho, assim? Não. Dançava olhando o. Eu não dançando, <laughs> não sei isso, <risos> exatamente, cara. <laughs> não sei o que é isso. Caralho, exato, porra, cara. assim, esse podcast tá bom, hein, cara? Eu não, não sei se é isso exatamente. É. Cara. Talvez não fosse essa música eu esteja aqui é, confundindo as bolas, como se diz. Sei. Porque na minha cabeça porque, eu não tinha porque, 27 assim, anos fazendo não, isso, não. Assim, não é a primeira vez que você me conta essa história e fala de Justin Timberlake. Então, se for Justin Bieber, é até mais velho. Não é a Bieber. Porque eu não sei de... nenhuma música, aliás, desse Justin Timberlake. Justin Timberlake é bem específico, você errar os dois nomes. <laughs> é. Virou detetivão, né? Agora. Conta a sua ideia da, da Polícia Mundial aí, cara. Cara, não é nenhuma ideia, mas eu. É uma ideia, porra. Sei que tem Na minha ideia. concepção é. é devia ter um órgão porque as Nações Unidas eu acho que não não faz isso então devia ter um órgão mesmo de todas as nações Opa, certo foi mal, foi mal. Vai lá vai lá então, eu vou ver o programa aqui mesmo não quero te você atrapalhar. tá aqui fazendo o programa é. e você vai assistir no seu celular o programa eu quero ver de pergunta que, sim, que horas que a gente vai ter que entrar para pergunta e né? aí tem as Nações né eu é. queria na verdade minha ideia seria se as Nações se unissem todas né e falassem é... Cara, essas aqui são regras universais. Não tem é, num país você poder apedrejar uma, uma mulher adulta até a morte, não tem no outro país é poder comer cachorro no festival de cachorro, não tem isso. São regras universais. Certas coisas não podem em nenhum lugar do mundo. Aí, você acha tão mais fora da realidade Eu, isso, gosto, eu gosto, cara. Porque... Eu sei que parece fora da realidade não, realmente. Vai, continua, não vou, não vou julgar. Mas então é aí todas essas nações soberanas decidem, cara, essas regras, essas coisas não ninguém pode condenar outra pessoa a ser enforcada porque ela tem 10 gramas de maconha no bolso, entendeu? Não, não, essas, não pode, nenhum país, tá. podem ter essas leis, entendeu? Você pode reforçar a lei, ter pena de morte, ter prisão perpétua e tal, mas não pode ter essas coisas totalmente ilógicas, entendeu? Uh -huh. E aí essas, todas as nações decidem isso. E aí vamos dizer, por exemplo, que é uma lei universal de... Vamos liberar maconha no mundo inteiro, entendeu? Decidem. Tô, tô vamos liberar de... maconha no mundo inteiro. Aí metade das nações... Decidem que não querem isso. 70% das nações decidem que não querem liberar a maconha é. no mundo. E outras 30% das nações decidem que querem liberar a maconha. Então é uma democracia. Calma, mas aí, por exemplo, como não, há, não, não tem o consenso absoluto, é. tem para resolver, e a, as nações resolvem uma disputa de algum esporte radical, entendeu? <laughs> entre, entre as nações. Entre as nações. Não precisa ser radical, mas qualquer tipo de esporte de time. É muito bom que você falou isso sério a primeira vez, você tá falando sério ainda? Não, isso seria uma ideia de uma coisa que poderia ter um futuro distópico, alguma. Mas é um filme? Não, Não nunca vi um filme assim, mas isso poderia existir. Mas, então, é muito... E aí, tipo assim, é. rapidinho, aí as nações é... A nação que é contra, por é. exemplo, aí eles sorteiam o esporte, saiu futebol vamos uh -huh. dizer. É um todo... então, jogo na... de sorte. é, Não, o um jogo assim. Tem que ser um esporte que ninguém. aleatório, pra ninguém poder ser. Mas sorte. É, pode ser. Mas sorte. Mas, achei, pô, mas aí... sorte é sorteia... basquete. Tá os Estados Unidos contra é, mas a Somália. Aí... Mas, mas peraí. sei aí. Se a Somália é boa dizer. de basquete. Sim, mas, mas aí tem basquete. Uh -huh. Tirou basquete. Aí todas essas nações que são a favor uh -huh. vão escolher os melhores representantes de basquete de cada nação, formar o time mais foda. E aí as outras nações também vão formar o time delas, basquete mais foda. As nações são a favor e as nações são contra. Mas, tipo assim, usando o mundo atual, hum. 70% dos esportes é os Estados Unidos, que é Sim, o melhor. Mas daí não interessa. Então cara. os Estados Unidos iam decidir tudo, não. não. É igual a gente estar agora, não, cara. Futebol, eles são se sair, futebol, eles ah, são é. péssimos, então, porra. Uma questão ou talvez no negócio da maconha, eles perderem. Daí você ia ter que ser preso com 100 gramas de maconha. É, se a lei se, yeah. se perdesse, você ia ter que obedecer a, a, é. a lei vigente. Mas você acha que é muito melhor do que ter uma Mas guerra. Você tem noção que os Estados Unidos teria supremacia, né, 80% né? de chance nesse jogo de sorte. Acho isso é, justo não, isso? É sinceramente, pra você tem handball, tem vôlei de praia, tem tantos esportes, tem bocha, tem é, <laughs> boliche. Boche. É, tem boliche. Isso é muito maneiro, né? Os caras resolvendo no, tem, na é, bocha. É, tem bocha, tem boliche, tem golfe, é, tem. Tem beisebol, tem futebol, é contra, futebol de salão. A gente é contra é, pornografia infantil qualquer lugar. A gente vai decidir isso na boche. Mas esse é o tipo de parada que não estaria nem ué, aberto a votação. Ué, não sei, né? às vezes algum país é muito a favor da pornografia infantil. Que país é a favor disso, tem, cara? Tem vários países que você pode casar com menor de idade, de boa. Eles, é, é uma coisa que os caras incentivam. Casar com um monte de mulher e menor de idade? É, nesse mesmo lugar onde eles apedrejam a mulher adulta. Sim. Mas esse lugar é justamente por causa desse lugar Ué. que deveria ter essa nação. E como que, como que você acha que, que esse pessoal ia entrar em acordo? Com, se no mundo que a gente está agora nunca entrou em um acordo nisso? Porque, ia ser, porque não tem como recusar na bocha na, Você acha por perdi na bocha, vou ter que entrar nessa porque não ia ter como recusar ia ser uma ia ser assim se, tá. a, se a parada não se a nação se não a nação pede ela pede na bosta e fala não não vou mudar E aí vai jogar outro esporte não aí, aí ele pede tem todas as sanções é, econômicas Ai. ninguém <laughs> pode viajar para lá ninguém pode sair assim faz então, uma... é igual é quase igual é hoje em dia assim eu não sei se é assim hoje só que em dia, lá na eu não sei se é assim, que eles é. mas eu acho assim, aí você, ou você, né, domina, todas as outras nações dominam aquele lugar, incorporam todas as normas. Vou te falar a, aque uma coisa, lugar. isso é tão louco, pode <laughs> dar certo. Eu sei, eu não tenho todas as respostas, eu só pensei que seria não, muito melhor é, e mais simples assim. Eu vou ler uns pix. Posso ler uns pix? Que a galera mandou bastante pix hoje. Pix, obrigado, galera. Galera, muito obrigado aí que estão gente, acompanhando é... o programa. A gente está muito feliz, de verdade. Apesar Porra, da a gente é... estar aqui é... nessas discussões, a gente gosta muito um do outro e a gente gosta muito do que a gente está fazendo aqui. É, eu gosto, né? É, e. <risos> <risos> e esse é o Pix Show, que é o nosso programa. Que a gente celebra isso tudo. Muito obrigado pelos 30 mil seguidores aí. Poxa, olha, nem pelos eu acredito que é, né? Quase 8 mil já no canal de corte. Se você não tá no canal de corte, por favor, ajuda a gente que ajuda pra caramba também. Quem quiser mandar pergunta, tem o Pix aqui. Hoje é o dia do Pix Show, então a gente Pô, dá uma né? preferência pro Pix. E tem Superchat também, que a gente também vai ler, que a gente apelida carinhosamente de Chucachat. Em breve, mais novidades para vocês aí que a gente vai fazer o serviço premium do BeU, A gente não vai falar muito hoje, mas em breve vai ter isso. E tem a camisa dos pássaros também, que tem essa semana, semana que vem pra pedir e depois. Tchau. Qualquer dúvida é só entrar em, em. Falar com a gente no Instagram, o link tá no Instagram também. Se você não tem Instagram, o Tony vai colocar o link aí também no, no chat. E vamos pra, pros, pros pics aí. Cara, esse brownie tá sensacional, na moral. Pô, Burger, muito obrigado aí. esse brownie. Eu não sou de doce, não, e eu nem gosto de chocolate, pra você ver. Ah. Eu não gosto mesmo de chocolate. Mas esse brownie aqui tá gelado, né? Oh. Cara? isso é a melhor parada. Quando Dino Sorade é, já... mandou R$10 reais, falou: Já assistiram a visita de M Night Shyamalan? Ah. Puro terror psicológico, Bentão, não responde no Insta. Já viu The Equalizer 2? ER ER2. Erdo... você perguntou várias coisas. A visita, bom? Ótimo. Talvez um dos melhores do Shyamalan. Quem que é? Foi ninguém conhecido. É? Ah. não vi esse. esse é ótimo. Equalizer 2, já viu? É ok, pra ruim. Eu não vi. ER2. ER2, não sei o que, que é. Eu não sei se ele só sobrou aqui. Obrigado, Dino. ER2, não sei o que, que é. Obrigado cara. pelo Pix aí. Tá respondido dentro do que a gente pode responder. Deixa eu ver aqui. Gianluca mandou 10 e 15 Falou: nada melhor que começar um Pix Show com Pix, não é mesmo? Um forte abraço pro nosso amigo Manuel. Que é você no canal. Sou caso. eu, sou eu, Manuel. Por que você não usa Manuel Ribeiro, que cara? Que é escroto. Nossa, você chama Manuel, cara. Eu não tenho nada a ver com isso. Eu não gosto. Ó, Isabela mandou 5 reais. Indique. Ah... Deixa eu ver. Calma aí. É? é. Não. Sem propagandas aqui, pessoal. Né? Não Propaganda. Sei que tá... eu não sei se você tá não sei. A gente é, é. vai ter que discutir isso internamente. Mas ela falou que era muito fã da gente. Pri... Então, obrigado. É... Uma pessoa. todo esse Brown. Marco Antônio ganhar. mandou 84 centavos e não, não, não escreveu nada. Tiago Rocha Eusébio. Bento é o único bolsominion que consegue ser gênio do stand-up. Concordo, cara. Mandou 4,20 ainda. Não, sério. Do, dos. Comediante Bolsonaro, você é o único que é um gênio do stand-up. <laughs> Mário mandou 10 reais e falou: Aí, pessoal, chamem o Eduardo Marinho, filósofo de rua. Acho que daria um papo bem legal. ABS. Quem que é Eduardo Marinho? Puts, algum da família? Marinho? Talvez. Pô, vamos ver. Quem sabe, né? É... Calma aí, que agora veio mais pixel. me perdi aqui. Porra, Mas muito obrigado. Olha, obrigado, hein? Boa. Ó, é. Thiago. Olha, ah, tá. galera, esse, esse eu tô fazendo por mim mesmo. Halloween Kills. Halloween Kills. Merital. Ah, que sa o melhor filme do ano. Gianluca mandou R$7,93. Falou: boa noite, Yuri. Top 3 filmes do David Lynch. Já assistiu o Eraser Head? Acho que o Bento amar. Acho que o Bento. Você não viu o Eraser Head, né? Não, só por esse, Eu acho assim, que você não ia gostar não desse. Mas pra mim, meu top 3. É, veludo azul primeiro. Ai, depois fica difícil, cara. Porque eu não Nossa, sei. Tipo Talvez. Deixa eu, deixa eu abrir o filme do David Lynch aqui pra não falar bobeira. É. É. Deixa eu ver. Difícil mesmo, né? Você, já Todos algum? são iguais, já é difícil algum? dizer. Já, qual viu, é qual já, é qual... já viu algum filme dele, Bento? Ai, veludo azul que é escuro pra caralho, né? Eu me lembro, aquele escuraço. Dennis Hopper e aquela atriz Porra, lindíssima é demais, francesa cara. que Esse, esse filme não só está no top 3 do David Lynch, como está no meu. Isabela Está no meu top 10 de melhores filmes do mundo. Isabela Rossellini. Linda, linda, linda. Um... Desse filme. Foi errado a Isabela Rossellini não está nesse filme? Não é Tá, ela? tá. Eu acho que o meu segundo favorito é o Estrada Perdida que é. Estrada é. Perdida do Tom Hanks? Não. Ah isso é maravilhoso, Tom Hanks Paul mano. depois, é... deixa eu pensar aqui hum... vai fumar de novo, cara? porra você está já... tá saindo do, do limite já, cara, vai ter, vou dar um passe, tr... três passes de, de, fuma... é, de fumação eu acho que não sei se Coração Selvagem ou Cidade dos Sonhos É. Eu acho que eu ia com Coração Selvagem, que eu acho muito maneiro também, cara, assim. E eu gosto de todos, todos, até o Straight Story, qualquer um, o Império dos Sonhos também, acho demais, o Twin Peaks eu acho demais, acho que tudo, tudo que ele fez é muito bom. Inclusive, a última temporada do Twin Peaks, eu acho que é a melhor coisa que ele já fez. Não, Veludo Azul, depois da última temporada do Twin Peaks. Que a gente homenageou esse cenário aqui. O é, que mais? Vamos ver. É, o João... Ô, Tony, aparece aí, por favor. Ó, João Gabriel mandou 555, falou parabéns pelos 30k e 1,5 milhões de views. Existe um segredo para a vida ser menos medíocre, segundo vocês? Tony, você tá vivo? Eu tô sozinho, cara. Eu tô, no... eu tô indo, eu tô indo. Como assim? fogo. Para... O... Sério? O que, que aconteceu, cara? O que, que aconteceu, Bento? Mas qual existe um segredo para a vida ser menos medíocre segundo vocês? A vida ser menos medíocre, cara, é só uma questão de percepção. Você, o cara, pode ser milionário e, e achar que a vida dele é medíocre, e um cara pode Poxa. ser super pobre e achar que a vida dele Não, é maravilhosa. Não, mas para você existe algum segredo para a vida ser menos medíocre? É difícil essa pergunta. É uma né? pergunta difícil. Eu acho que não existe um segredo. existe algumas coisas que você pode fazer para sua vida. Você dá o sentido da sua é vida. É isso, isso, isso que eu quis dizer, na verdade. Porque. E... É. Você que tem, que tem que dar um sentido à sua vida. É. Porque. Qualquer coisa. A, a vida realmente, se você for pensar no grande esquema das coisas, a nossa vida realmente não tem sentido em si, né? Mas isso é porque você não acredita. Somos uma isso é você cósmica. não acredita em Jesus, né? Não, isso não tem nada a ver. É verdade? Né? Justamente porque eu acredito que eu Vai. não penso mais no sentido comunitário da coisa. Entendeu? Então você está completamente contra o que Jesus falou. Que é o quê? Seu anticristo. O que, que Jesus não falou? Não é, Tour? Eu tô errado aqui? O que, que Jesus? É, é um lance de comunhão, né? Prestar comunhão com, com os próximos, né? Eu, assim, eu não né? achei que você era ateu, assim. Tô dizendo na grandeza. Ateuzão. A grandeza do universo, é. entendeu? A gente realmente. Nós somos poeira, né? Córdima, é, eu, que, eu costumava pensar é. assim, mas hoje em dia eu acho que a gente tá. A gente não tá aqui por acaso e tudo acontece do jeito que tem que acontecer. Por mais pesado que isso possa parecer em alguns casos, cara. E eu acho que eu tô muito feliz nesse momento do, com tudo que tá acontecendo. É, eu também, cara, eu também, é. mas eu, eu só. Eu não sei no que eu acredito, de verdade. Mas... Eu só não acredito que a vida é, med... é medíocre, assim, entendeu? Pode eu, não... eu acho que eu não acredito nisso, sim. Você... Mas é você que cria esse sentido, eu acho, é. né? Então, assim, o meu conselho é tentar entender o que, que você. <laughs> o meu conselho é você tentar entender o que você quer fazer da sua vida, o que é possível você fazer da sua vida, e fazer todo dia um pouquinho. Cada dia você sobe um pouquinho da montanha, né? E quando você chega. Isso é uma coisa séria, mesmo, uma metáfora boa. Você tem. Você coloca. Você fala assim: eu quero chegar no topo daquela montanha. E para você chegar no topo da montanha, você vai precisando de ferramentas que você vai encontrando no caminho. Quando você chega lá em cima, você já tá com várias ferramentas. Então você pode ir para outra montanha. Uma boa metáfora, cara. É, não é ruim. Olha, hum. muita gente me pergunta e. Seinfeld. Ninguém me pergunta isso, mas. Seinfeld é o meu seriado. Favorito de todos os tempos, cara. Eu, cara eu, não, calma. Como calma, eu amo calma. esse Bem, seriado, eu cara. Eu sei que você quer falar das suas paixões, mas deixa eu terminar de ler o pix do pessoal, porque ah. esse é o pix show. Senão a gente vai entrar numa discussão de mais 40 minutos e a gente nunca vai ler nada. Eu acho que eu não sei disso. Vai lá. Lucas mandou um centavo. Você Porra. acha que dá para ler um centavo? Claro. Então vamos é. ler. De Ó, eu pessoal, digo. eu vou ler um centavo, mas, né... Pelo vamos, amor de Deus, pessoal. Vamos fazer disso um hábito. Né? É, eu acho que assim. A com 30 mil agora, é. né? A gente não tem todo o tempo do mundo. É. O Bento tem mais tempo que eu, igual ele falou que ele revê vários filmes 10 vezes. Gremlin, ele já viu 10 vezes esse <laughs> ano. Mas, pessoal, eu tenho que ir pra casa, eu tenho que fazer outras coisas. Então, assim. É. Pique show, 10 reais pra cima, a gente, é. né? A gente é. lê. É. Hoje a gente vai ler tudo, mas os próximos aí, porque, porra, é um trabalho, né, cara? É arrogante, ah, não, não é? Você <laughs> Você quer ler qualquer um? Olha, cara, às vezes a pessoa, é? a pessoa, você já pensou que a pessoa pode não ter o dinheiro e ela quer? Não, dar o que ela pode. Eu concordo, mas um centavo, <laughs> tudo bem. Um centavo pode ser exagero, mas tá. vamos lá aí, Downs Agradecendo pelo cast, vocês são foda, ansiosos para quando a turma do DR for aí. Valeu, muito obrigado. Rafael Mordente tá vindo em breve, hein? Não vou falar quando, mas. Muito em breve ele tá, vai estar tá sentado ali, ó. Naquele sofá onde o Bento tá. O que, que é turma do DR? É, pessoal, vocês têm que ter uma noção que tudo que vem aqui, tudo que a gente faz, é, o Bento gente... não sabe o que, que é. é. Ele não cara, sabe o que, que é. a gente aqui, a turma do DR. Eu não, e tu. Não, o DR. É uma pessoa. É, uma pessoa. Ah. O DR é uma pessoa, Bento. Vamos lá. É, Matheus mandou 10 reais. Show, obrigado, e irmão. E falou vocês viram colateral com Tom Cruise Col Porra, maravilhoso é, eu nunca vi isso não vou falar genial mas é maravilhoso ótimo filme olha aí olha aí né é, é bom eu acho que é, assim é bom quando você vai julgar os outros quando eles usam a expressão mas quando você usa cara você está liberadaço. é esse, esse é o sentido de você viver a vida não, da vida não ser medíocre ó eu não vi esse filme eu é um filme que eu ótimo tenho, filme eu tenho curiosidade de ver desde a época que que ele foi feito ótimo mas Ótimo. eu não vi. Uh, a Arma... ah, Armando Fernandes mandou 24 e 31. Poxa, obrigado. Muito obrigado. Quero iniciar a campanha para o Bento abrir um canal na Twitch pra jogar Dark Souls, vai ser incrível, eu confio. A gente já falou disso aqui, essa ideia não é original. É, a gente vai fazer o Ben Ur Gameplay, inclusive jogando Dark Souls. Mas eu não sei nem se a gente vai fazer esse canal mais, é. Não é original, igual ruim. É. Não, não, Descartado. A gente... Mas a gente vai fazer. Não, não é original porque a gente já deu essa ideia, mesma ah, ideia tá. aqui. Faz, com o Dark Souls, inclusive, mas a gente vai fazer isso ou não? É, eu queria transmitir ah. pela Twitch, meu amigo. Tá, era. mas a gente vai fazer? O... Que eu tô ouvindo por aí nas ruas que é a nova onda, é a Twitch. A gente vai fazer o bem Gameplay ou a gente vai desencarnar dessa e fazer só as outras coisas? Pô, eu faria uma vez, duas por semana, uma vez por semana. Uma vez? Você já reclama de vir aqui três vezes por semana. Eu nunca reclamo. E essa agora a gente tá vindo quatro às vezes. Eu não reclamo nunca. Como que você tá? Você tá cansado, Tony? Eu, eu tô com sordo é, então. Mas a gente queria fazer no Play 5 Né galera é. Será que alguém aí que tá assistindo Porra, pode dar um Play 5 pra gente Pois é, quando a gente tiver um Play 5 A gente faz, então vamos fazer assim não, mas juro, será que alguém, é. ninguém que tá vendo que pode dar um Play 5 é, Talvez, gente? a gente ganha um Play 5 na, no, na nossa trajetória aí, Que A gente teve nosso primeiro patrocinador hoje, foi o Burger, cara. A gente, tá um pa... a, gente tá, a gente tá, a montanha tá lá, a gente tá pegando algumas ferramentas ainda. Ah, entendi. Entendeu? Tá. Ó, Chiarina Junqueira Costa mandou 40 reais e falou, sonho, um deixo com o Bento. Acho que você é o seu, seu pior pesadelo. Né? Como que é um date, Bento? Como que é? O date perfeito, cara. Cara, faz tanto tempo que eu não vou num não, date, cara. Vai lá, fala aí, cara. Você vai lá, toma um banho, <laughs> se bronzeia artificialmente e aí. Não quero eu. Se eu fosse num date, cara, talvez é. Ou alguém cozinhar alguma coisa ou pedir alguma coisa, ou talvez é, em algum lugar que seja bem intimista, mesmo com a luz bem baixa. É. E aí, é, um clima bem sem música alta, sem, é, sabe, sem, sem muita multidão, que fosse um lugar bem tranquilo, calmo, gostoso, sem barulheira. E aí a gente tem uma conversa super íntima, bebendo talvez um pouco de vinho. Hum. E aí rolando uns plertes, uma comida gostosa. <laughs> aí se foi em casa, sei lá, ver um... Aí tomar um digestivo. Você <laughs> não sabe o que, que é isso, né? Tu não é sofisticado mesmo, cara. <laughs> não, não é, claro, depois fumar um, é, fumar um cigarro, é. tomando um digestivo, conversando entendi, ainda. Entendi. Ou continuando tomando mais um vinho. Talvez ver um filme... Tem transar. Muito... Não precisa necessariamente. Não, não gosta mais, né? <laughs> Cara, eu não sou um. Não tô celibatário, mas é. eu, pra mim não tá em Transar não tá com nada, vamos ver. Terceiro eu, eu, plano. Eu tô com a geração Z, transar não tá com nada. Ó. Chega de transar. Você transa, para de transar. Pra mim tá em Vai. terceiro pra quarto plano. Vai lá, então, ó. É, Rafael mandou 10 reais e falou: Obrigado, Rafael. Valeu, irmão. O melhor filme da história é Os Batutinhas de 94. Traço para os queridões, menos pro pirralho do vídeo que reclama dos Batutinhas. Quem que é pirralho dos vídeos? Pirralho do vídeo que reclama dos Batutinhas, doutor. Não era fã dos Batutinhas pra caralho. Me lembro, esse filme passava na sessão da tarde, era engraçadinho. Esse filme, poderia, hum. esse filme tem mais tom de filme da Turma da Mônica que, que esse filme aí, Laços. Concordo, nada cara, concordo. Maurício de Souza, copie batutinhas, porque é isso que o Bento faria. Ó, Bruno... E tem um clima, tem um clima de batutinhas. Você vai sacar. Cara, é nacional e o Bento não tá participando. Qual que é a chance dele gostar? <laughs> Ó, Bruno de Souza Cunha mandou 20 reais. Muito obrigado. Sem motivo. Ah, obrigado. Poxa, obrigado, irmão. Caramba. Fernando Henrique mandou... Cardoso. 5 reais e falou, Bento, fã de Hideo Kojima e Metal Gear. Que porra. Tem alguém que não é fã, até quem não jogou o jogo ah. é fã. Eu, eu sou muito fã também, cara. Eu, tenho, eu conheci o Hideo Kojima por causa do De Noite, ele assinou meu Metal Gear Solid. Eu vou vender no Mercado eBay. Livre, cara. E bem. Seis mil reais. Seis mil reais eu vendo, meu Metal Gear 5 assinado pelo Kojima. Eu tenho foto com ele para provar que foi ele que assinou ali. Porra. Kojima é um gênio, Metal Gear e, 1. E é engraçado, porque é o, Ko, o Kojima, eu fui falar com ele, ele passar pauta assim, e daí. Eu tinha que falar com o tradutor dele. O tradutor dele falava com ele em japonês e respondia pra mim em inglês. Só que ele sabia inglês. Ele sabe inglês. Você não viu? Você... Procura esse tweet do Kojima falando. É, no tweet, procura isso no Google. Tweet, Hideo Kojima. I'm not a gay. É o melhor tweet da história do Twitter. É. Porra, esse é... é um gênio. Esse é um gênio. Yuri. Só um aviso aqui, Oi. ó, o, o Lock1, ele falou que mandou uns, é, uma, um Pix e uma pergunta no Zap para você por causa do limite de caracteres. E vai ficar usando meu WhatsApp, programa, não. Tudo separado aqui, profissional. Não, brincadeira, eu já vejo. Deixa eu ver que mandaram mais Pix enquanto eu tava lendo Pix. cara, galera, hoje é o dia de mandar Pix, porque hoje é o quê, Bento? Quinta? Quinta-feira, quintou, como não, jovem não é Disney, quinta, O que, que é que a gente tá fazendo aqui? O famoso pix show, né? Ah. Você acha que eu sou o quê, cara? Idiota? Você me julga por idiota, né, irmão? Jamais Bem por baixo. Isso. Jamais né? pensaria isso de um, então, de um grande parceiro. que eu Me tenho lembro aqui. até hoje, quando eu tava no carro com você, o cara, gritando, igual um psicopata. É. Qual é a chance eu não de você? Não aguento estar trabalhar com alguém burro igual você! <laughs> Por isso que eu fico puto, é... por isso que eu fico puto. Aí eu, porra. Valeu, Chifen Rocking, valeu. Qual, qual é a chance disso ter acontecido, cara? Vocês acompanham o podcast aí. Sua mente é, é muito boa, Bento. É. Na criação, né? Você falou que você é bom de criatividade, né? Dá pra é, ver. Claro. Ó, o Hugo mandou 10 reais e falou: o que vocês acham da saga de rock balboa? Porra, tem nem o que falar. Não tem nem o que falar, essa é a coisa mais maravilhosa. Outro dia mesmo, eu estava reassistindo é. Rock 6, que é um dos melhores, talvez o melhor, aquele discurso que ele faz pro filho, hum. catártico, entendeu? Ele fala pro filho. O que, que ele fala? Vai lá. Ele fala, é. Cara. Eu tô, eu, tô, eu tô tossindo de verdade, não tô tirando sarro, não. Eu não, sei, Eu Pode vi. É mesmo assim, né? Mas aí é. Aí o cara fala, é. Cara, a vida. Eu tô, tô sim de verdade, já Entendi, gastei. mas é irritante, mesmo se não fosse sim. de verdade ou não de verdade, tanto faz. É, aí o cara <laughs> fala: a vida pode te bater, te bater até o chão, entendeu? Ah, não, como é que é? As pessoas podem te bater, mas ninguém vai te bater mais forte que a vida, a vida vai te deixar de joelho, entendeu? E você não pode sair para ir apontando o dedo e dizendo mesmo que eu não, eu não fui esse cara, mas eu não estou esse por causa de você. Ou você, ou você, porque isso é que covardes fazem. E você não é, é covarde. um covarde. Ah, ah, não. Porra, isso aí, olha. E aí quando eles estão começando a treinar, aí aquele o, o, aquele, o Black que tá, que é o treinador do Apolo, do treinador também, ele fala, Let's create, let's make some hurt bombs. Aí começa. Porra, aquilo não tem coisa mais inspiracional do que ver um Scorpion. filme desses, Ken. Essa coisa assim, dá vontade de você começar a treinar imediatamente No meio do filme eu já começo a treinar. Já faz umas abdominais Umas né? flexões, exato. Yes. Porque isso começa a me, motivar, me inspirar. Pô, o Rock é um dos personagens... E assim, pra quem diz que o Stallone não sabe atuar, o Rock é totalmente oposto ao Rambo. O Rambo é um cara violento, atormentado. O Rock é um bonachão, simples, entendeu? Um ótimo lutador, é claro. Parabéns, Stallone. É, Stallone é um porra. Uh! Stallone é... Eu vou falar a real, eu só vi o primeiro rock que eu acho genial. E eu falei, cara, os outros não, nunca vão ser tão bons quanto esse, então eu não vou ver os outros. É, tá totalmente por fora. Mas eu tô errado, o primeiro é o melhor, não é? Não. Ah. O conjunto da obra não. é o melhor. Qual que é o melhor? Tem, tem tantos, cara. Um. Eu, na um. minha opinião, é. tá bom, um é, é a resposta didática. Mas aí, Porque cara, sem respondeu. um não. não, não, então não. respondi Para mim. O, três e o quatro são. Melhores que um. Melhores em, em vários sentidos, sim. Não, melhor que um. Você vai escolher um só. Melhores em vários não, sentidos, Não, tem só. Que escolher um só. Então eu escolheria o seis. Tudo você aplaude, pô. É um que eu nunca vou ver. O seis. Inclusive aquele do Creed é ridículo. Ah, cala porca. É, a boca, é cara. um remake do um, só que muito pior. acho que você. Sobre o que você não entende, é. eu acho que é melhor às vezes a gente ficar, ó. Será? Zipper-tips. Será? Será? Mas vai lá, Tony. Você ama o rock também, né? Eu gosto. Eu é. acho bacana mesmo todo o conceito do, da obra e eu ficaria com Rock 3 como melhor. Bom. É. Cada um tem sua opinião, cara. É. Eu só, um só, eu é só não vou ver os outros. Um ele tem um tom é. mais de filme clássico, assim. Mas Sim. os outros eles são muito mais empolgantes, vamos dizer Sim. assim, entendeu? No sentido de você ter cenas emblemáticas, momentos emblemáticos hum. que todo mundo vai lembrar pro cenas resto da vida. São maneiras. É. A dublagem, a dublagem antiga era, porra, fenomenal. Sim. E eu, é isso que o Stalone queria, né? Uma dublagem perfeita quando ele fez o filme. <laughs> Cara, é tá... cricrizaço, hein, irmão? Yes! Porra. Vamos lá. Davi mandou 4,32, o Bento não, ironicamente, acha Simple de bom? Porra! Eu acho a melhor coisa que já existiu. Com, o quanto eu já assisti essa série não tá no gibi, irmão. Serenity Now, cara, Insanity Later. E o que Bento era mais? É, é o Get George up. Constanza, cara, vocês não perceberam. Get Por up. conta dessa série, ele é o próprio George Constanza. Cara, eu acho que eu sou muito Elaine. Eu adoro a Elaine, cara. Eu sou muito Elaine. Eu sou um pouco de George. Você é o George, Não. Todo okay. mundo... O Jorge é... É Elaine, não, o George. é o George. O Kramer é o mais surreal, mas é, é. Elaine o George. O Seinfeld, todo mundo é um pouco daqueles personagens. Eu conhece gente assim, tá. que não é assim 100% do tempo. Mas para mim essa é a série mais é porque as pessoas se enganam às vezes e começam a assistir a série a partir da primeira temporada que não é muito boa e pode desanimar você mas se você começar a assistir hum. da quarta ou da quinta temporada talvez da, da sexta da quinta e da sexta para frente e aí Sexta vai... até a última, não é? Não, a nona é a última. É? é. Você vai começar a assistir da quinta temporada? Isso, porque vários seriados eu comecei a assistir assim, quando passava na TV. Eu não assisti desde o começo. Eu assisti, peguei de Ridículo, quando tava cara. passando. Ridículo. E aí depois, já, peraí, aí depois você se interessa pelo resto, pelos anteriores, você vai atrás e, e começa a assistir ah, de, de novo, entendeu? Mas assiste pelas melhores temporadas de cara. Sim. Que é fácil Sopranos de entender. Soprano, pega os últimos episódios depois você vê a segunda temporada a depois você vê a quarta, daí você volta pra primeira é e você vê tudo. É totalmente diferente o tom. Se, te cons... Se você vê um episódio solto de Friends você não vai entender, acho. de cara. Sim. A dinâmica é estabelecida na hora ali, cara. Não tem mistério, porra. Não é tipo Soprano que depende do entendimento do todo, não né? Concordo, concordo. Mas, enfim, eu gosto de cyber também bastante. É uma série que eu acho não, muito Não, é, é a melhor boa. pra mim. Muito, muito boa, mas não é a melhor do mundo, né, cara? Infelizmente. O oh, uh, Isabela mandou dois reais e falou mandem beijo pra Isabela Torres. Beijos e abraços. Valeu, Isabela Torres. Beijos e abraços aí você, pra você. Você escreveu como se fosse uma outra pessoa, mas é você, né? Então, um beijo. Ó. Ah, cadê? Guilherme Francisco mandou cinco reais e falou vocês são foda. Obrigado. Obrigado, irmão. Tamo junto. Tu que é foda, irmão, tá? Acredita aí uhum. potencial. A gente... Aí, Pablo Pereira Martins mandou 5 reais e falou, qual a música favorita de vocês três? Música favorita dos três? É. Eu não sei se eu tenho uma música favorita. Você tem uma música favorita, Tony? Uma? Não, assim, uma sim, uma das, né? É. é uma que venha mais. Eu vou falar assim. uma que eu gosto muito. If I Can Dream do Elvis é uma que eu gosto muito. A Day in the Life dos Beatles é uma que eu gosto muito. É... O que mais? Pra mim, eu acho que é aquela do Dr. Dre do Snoop Dogg, se eu for essa aquela. Hey, hey, hey. Acho que é outra, né? Hey, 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 hey. Smoke weed every day. Hey, da, hey, da... hey, hey, hey weed every, every day. day. Yeah. yeah. Essa você, é é Tony, você tem uma favorita aí? Uma, uma eu acho que não, mas eu eu acho que agora pra falar seria God Gave Rock and Roll to You two do Kiss. Gosto bastante Tem dessa uma que é uma música que eu canção. sempre choro, é, é... é trilha do Bill Ted, hum. lembra? Essa ah. é daquela do We will rock you. Não. Não, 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 Tem uma não, música que eu não, sempre não. choro não. quando eu escuto, que é Mother do John essa Lennon. É, e eu choro a, de verdade, a, cara. Eu, eu fui mostrar essa música pra Alexandre achando que eu não ia chorar mais e eu chorei, cara. Doideira. Grande <laughs> música também. Olha ali, ó. Oh, oh. Tostesterona. <laughs> e vivo aí que não pode chorar numa música. Pleno ano 2021. Eu tô brincando. Será que você tá Ai, brincando? Porra. Será? Choro toda hora. Tá, vamos lá. Uh... Ai, caramba, agora me perdi. São foda. Que a gente música. Não fala, não é? Aqui, ó. Hum, a música. Lucas Maia mandou. Ah, o Lucas mandou 69. Que? também. É Calma bom. aí, já vou. vou já. 30, ó. Will Smith. 0,35. Lucas mandou Mr. Nobody. É o melhor filme. Muito boa a sua piada. R$ é, reais, Victor Ávila mandou, sem motivo. Muito obrigado.

que eles deviam põe e não põe, é pra serem engraçados, né? <laughs> eu queria fazer, tipo, bira às vezes, sabe? Assim. Aqui. Você conta uma coisa, eu fico. <laughs> eu vou te falar, cara, é. a gente tá no Brasil. Por que, que não pode se chamar é... de pé? <laughs> Quer dizer, que agora, se não foi é, comédia stand-up, for comédia normal, eu vou falar. Comedy? <risos> Muito engraçado, <laughs> cara. é demais. Yeah. Tá satisfeito <laughs> com o stand-up? Quer fazer mais uma? Yeah. Deixa eu ver se eu penso. Pô, você tá com aqui. bala na agulha hoje. Hein? Yeah. Não eu... mostrou quando você tava ali. <risos> <risos> Mas aqui. Yeah. Yeah. Eu vou te falar: se, se, se a moda agora é ficar fazendo stand-up né, é. e ofendendo as pessoas, é. porra. Eu já vivo esse stand-up faz tempo. Se chama Reunião de Família. Ah, eu esqueci minha ah! ah. paz ah. que era só aqui. Né? <laughs> ó, Antônio William mandou 15 centavos. Ó. Bento ficou interessado na M. Não... Caralho, toda, cara, é. todas as mulheres que vêm aqui, eu tô interessado... Todas estão dando mole pra você. É, todas estão dando mole e eu tô interessado em mas, todas. Mas ontem eu senti que você tava. Mas eu não tava. É, o que você quer dizer? Eu não tô dizendo que ela não é uma mulher interessante, uhum. mas eu... Não tava, zero interesse. Zero interesse nela? Não, é. eu acho uma mulher bonita, mas eu não tava tentando é. jogar nenhum charme, nem... nem... Nem que senti nenhum clima rolando, nem tava trabalhando para ter um não clima. Não chamaria para ir num restaurante com música agradável. Ah, cara, não sei. Agora eu, eu, eu. Nada. Mas agora eu sei lá, eu tô querendo coisas que mais que eu veja que vão levar alguma coisa de, de fato, que eu acho que tenha hum. mais futuro, entendeu? O menino um não tá querendo juntar e fazer um boneco, como dizem no Rio de Janeiro. Quero, quero mais, é, eu quero mais. Eu tô fora meio um pouco de tá. coisa casual, entendeu? Eu quero mais uma coisa que eu. Sei lá, que possa oh. ter alguma coisa a longo prazo, assim, mais, entendeu? Nada bom vem de sexo casual, eu tô fora. Eu quero coisas que. Que eu veja uma possibilidade de construir alguma Você coisa. Te... Não vou falar isso. <laughs> Nem sei o que, que é, oh, mas vai se tu se policiou é melhor. É, Fernando Henrique mandou 5 reais motivo, motivo, solicitação de pagamento. Tá bom. É, extrato de deduções. Porra, tem mais um monte de pixels. Vamos lá. Cinco reais da Thalita. Valeu, Thalita. Chamem o Ora, Thiago, por favor. Ele é o inverso de vocês e ao mesmo tempo tem uma energia muito próxima. Show! Vamos Eu chamar. Vamos ter quem é Ó, Vou falar uma coisa pra vocês. A gente vai chamar. Todo mundo do Brasil nesse podcast. Até o, o episódio 100, que é quando a gente vai acabar. né, A gente quer conversar com <laughs> todas as pessoas do Brasil inteiro. É. Vamos lá. Luiz Fernando Menegrati mandou três reais. Falou, Yuri, você chegou aí no Oráculo da Jovem Pan? Sim, fui algumas vezes lá, quando meu brother, Ronald Rios, fazia esse programa com meu outro brother, Ulisses Balbino. Era muito legal lá. Você chegou Eu aí lá, fui. né? Você também foi, aí, fui. né, Tony? Fui, fui, algumas vezes lá. Era, era um programa muito a, divertido. É, até no último episódio a gente estava lá juntos. Hum. No último episódio, né? A gente foi lá, ainda cantamos. Tipo, eu com a minha banda, Senhor Visconde. Você. Eu fiz um, rap, um rap com o Adriano, lá. né? Isso. Pois é. Procura cara. aí no, um no grande no YouTube momento que da, tem. Da, da, do rádio aí do Brasil. Não é nada, vai ler aí, irmão. Acabou o Pix, Ah, acabou? Tu falou que tinha milhões? Não, não, chegou mais um monte de quanto eu tava lendo. Pessoal, ó, então é isso. Agora que a gente estabeleceu isso aqui, Pix, cinco reais pelo menos, né, pessoal? Senão, porra, tá eu só a favor de ler todos. E olha só... Não, eu é... sei o que o Bento quer fazer, mas quando sai daqui ele fala, caralho, o cara mandou 60 centavos, olha, pelo amor de Deus, eles não lê essas coisas, nossa, cara. Que não que crueldade, lê. hein, cara. Ó, ah não, o cara que mandou aqui no WhatsApp Meu pra Deus, mim, ó, sim. inspirado no donate sentado, mandando tudo que tem na minha conta. Ah, a pergunta, Bento, o que tu acha das obras e da na artística do teu pai? A gente já respondeu isso aqui. Cara, acho que não tem nenhum assunto que a gente não tenha abordado aqui, mas e aí? A gente não pode falar. Não, você quer falar de no... novo? É o que é a pergunta mesmo? O que você acha das obras e da persona artística do teu pai? Maravilhoso. João, Ubado, maravilhoso, João Ubaldo Ribeiro. João Esse sim era um gênio. Esse era um ele gênio. Era, ele era um gênio, mesmo. Apesar de eu, não tudo que você... eu não li tantas coisas. Eu não é. li tantas coisas, para ser sincero, mas todo mundo que eu estimo, como o Coimbra veio aqui e que já leu muitas coisas dele, falou que ele é um gênio. Eu estou aceitando aí. É, isso aí. Apesar de. Você tentar sempre diminuir a história da minha família e a minha própria família. meu pai era um gênio, assim, tá Eu então. nunca quis diminuir nada. Acabei de falar que eu concordo sem ter lido. Yeah. Eu, li alguns, eu li uns contos seu pai que eu achei muito bom. É, mas ele... Aquele, pô, o Rei da Noite, sabe aquele livro? É. Na verdade, a gente tava... Eu, eu, é, meu, minha vontade era criar... Porque... Aliás, isso era uma vontade de um amigo meu, chamado Chico, que ele meio que... É me contaminou com essa ideia, que era de criar tipo um universo assim, com os livros do meu pai, entendeu? Tipo, Sim. um universo compartilhado, porque as histórias são distintas, tem vários tons de histórias e tipo, uhum. tipos de história, mas elas poderiam muito bem estar tá interconectadas assim, entendeu? Num universo único e ter vários derivados delas assim, entendeu? Tipo a Marvel, só que mais parecido com a DC. Não, só com meu, com as ah, histórias nacionais é, do meu pai, entendeu? Que são, tem várias de terror, ficção científica, é... podia levantar um desses, né? Poderiam virar obras de quadrinho também, muito fodas, assim, mas... readaptações, Levantar... tipo o Sorriso do Lagarto. Poderia ser é seu um quadrinho. Você assim, não sabe nada de burocracia, mas se você quiser pegar. Sim, um... a gente pode fazer. Se você quiser pegar uma série dessa e levar pra fazer na Netflix? Podemos fazer, podemos fazer. Vamos fazer uma série dessa então? Podemos fazer. Cê... Não, é. não. Mas olha, essa foi, na verdade, é uma é. ideia do Chico que você conhece. Ué, então... pô, Chico tá, faz com a gente. Mas a gente pô. tem que incluir o cara, porque não, não na verdade não, não. essa é uma. Uma parada que é... Ah, pô, essa ideia é fácil de ter também, né? Vamos pegar as obras do seu pai e fazer um bagulho. Pô, mas, se fosse fácil, mas se fosse tão fácil assim, óbvio, alguém uh -huh. já teria pensado nisso e, e, não, e teria alg fazendo. Alguém já deve ter pensado e já deve ter contatado você você não viu. Não, eu, eu, acho, eu, eu chutaria nisso. Eu não sei, cara, mas a gente que, que, tem... Você né? não acha que isso já aconteceu, Tony? Alguém já mandou mensagem pro Bento e ele falou porra, vai ter que responder isso aí. Não, não aconteceu. Não. São, são grandes de ter não, acontecido. Não aconteceu, tá, galera. pessoal... Olha, galera, oh, essa... oh, oh, eu vou, vou te falar, manda, manda oh. mais Pix, não sabe por quê? Porque é. o dinheiro vai ser bem empregado. É. A gente não tá aqui indo pra festa, festinha clandestina, não. Depois, estamos no Instagram, galera. Vamos dar as mãos aí, todo mundo, e cantar uma música contra o Covid, como se isso adiantasse, né? Vamos curar agora com uma música, tá bom. COVID, Mas a gente não tá, não é. COVID, é tudo é uma música, né? As COVID, pessoas acham que tudo você resolve fazendo uma música. COVID, é. Vamos curar é. o Covid. acontece COVID, que eu vou falar é quem não entende essas músicas, sabe quem? Quem? A China comunista. <laughs> Olha isso, é... Isso, é... isso é brincadeira mesmo, oh, cara. Vai, isso não fazer... reflete. Você Eu amo fazer... a China e amo todos os chineses mesmo, você cara. Pode, você pode fazer silêncio por um segundo? Claro, porra. Porque a gente precisa desse momento. Sabe qual é o momento que é? É. Chucacete, oh. vai lá, Tony. Shet De time. Pro Xuca Shet. Xuca Shet time. Uh! Chucachete! time. Então aguardado, a galera aqui tá time. com a galera tá com medo de que não dê tempo de ler tudo. Não cara? vai porque dar tempo, também... pessoal. A gente priorizou o Pix, sabe por quê? Por que a gente priorizou o Pix hoje? Nossa, a sua mínima ideia. O que você chutaria se você tivesse Que é o nome do programa? Ah, <laughs> esse é o Pix Show. Vai lá. Exatamente. E vamos lá. O primeiro, olha só que beleza. Foi o João Paris. Mandou R$27,90 pra gente. Muito Poxa, obrigado, João, João Paris. Caramba. Legal, né? Obrigado. obrigado caramba. Irmão. Caraca. E ele fala assim, ó: vocês vão para uma ilha deserta e só podem levar uma música pra ouvir Porra. e um filme para ver. Qual seria? Tá. Obrigado por me animarem, sempre seus tesouros da avó. <laughs> uma música só? Uma música talvez a minha fosse. Música e filme. A minha talvez fosse Monster do Kanye West, porque essa música uh... a minha me empolgar. Uh... Ou é. Ou Arrest the President do Ice Cube. Caralho. E, e filme eu levaria. Duro de matar 3. Não pode levar um disco, tem que levar uma música só. É uma música, o cara falou. Novo disco. Caralho, uma música. Acho Pela que eu botaria o Monster. Monster, me ama okay. Monster. Apesar de eu gostar dessa, Arrest the President, Arrest the President, Arrest the President, Arrest the President, You got the evidence, Arrest the President, Arrest, Arrest the, the, the president. president, Arrest the, the, the President, president. That motherfucker's uh, Russian hum. intelligence, Arrest the President. Arrest, Arrest the, the president. president. Arrest, Arrest the, the president. president. You got the evidence. Ooh. Arrest the president. <gasps> everything's corrupt. Everything's corrupt. fucked up. Yeah. Uh, it's a shame that you gotta teach the children everything's fucked up. Everything's corrupt. Uh, yes. You go to school, the teacher wanna fuck the student. Mm. Go to church, my preacher turned to prostitution. <laughs> The fucking ass judge never read my files. Hum. Motherfucker fell asleep in my trial. Hum. <laughs> Cara, eu não sei, uma música só vai tomar no cu também, né, velho? Porra, eu levaria, o... se eu tivesse que levar um disco, eu levaria o ISO do Ken West, que é o disco que eu ia ficar escutando É uma todos música, parceiro. Ah, só escolher. ia escutar aquela. Kikiki. É ki, ki. ki, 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 música maneira, vai. É maneira velho. É mesmo. <laughs> Eu acho que eu ia levar Good Vibrations do Beach Boys. Pô, essa é boa, hein? É Pô, boa é. pra caramba. É boa e, e dá uma animada pra também é. se tiver que eu sair acho que a nada. Talvez. Pô, é difícil, cara. Escolher uma só, mas. É. Ou aquela do Hava Havaí 5.0. A música bem de praia. Também, Tem um é clima galera. de praia, já que eu tô numa ilha mesmo, que é uma praia. Acho que eu poderia deixar ela rolando em looping assim. Uns dias antes de enlouquecer. Eu acho agora. que é a Day in the Life, vai. Uma música que já foi a que eu respondi aqui. Ou oh, If I Can Dream do Elvis. Alguma das duas. Acho que é a Day in the Life mais. Porque... E o filme, o Tony, que você levaria? E o filme que eu levaria... Não, é Blade o <laughs> Eu acho que eu ia levar esse Ventura 2. Ace Ventura 2? É, é uma escolha. Eu acho que eu ia levar... Quando os Fracos Não Têm Vez. Porra, Blade é uma boa opção também, né? Eu escolhi Dudo de Matar 3. É porque Dudo de Matar 3 é mais de dia. Hum. E é um pouco mais sarcástico, né? Mas, mas é engraçado também. Blade é mais sério, né? Ou. Adaptação. Ou. Vida Marinha com o Steve Zissou. Que, acho que são alguns que eu me divido vendo também. Mas porque eu. Eu gosto de me Vito vendo Onde os fracos, não tem vez também. É. Muito sério esses filmes, né? Eu, né? eu escolheria algum que tem uma camada de ação e uma camada de comédia. Peludo Azul. Maneiro. Pô, tá louco. Ficar só assistindo é, esse filme é pro cena, resto da vida. da vida. Como, como é, que é cara, a, cara. a cena do <laughs> Dennis Hopper mesmo? Que ele fica. É. Baby Want to fuck! É um negócio assim. <laughs> cara, é horrível. Diversão pra toda a família. Se, se você tá com sua família, com sua avó, sua mãe, o pessoal que você não vê faz um tempo da pandemia, junta todo mundo e coloca veludo azul pra ver todo mundo junto ali, ó, comendo uma pipoquinha. Mas cada um faz sua pipoca, porque. Né, <laughs> Não pode pegar a pipoca do amiguinho ali. Vai lá, próximo Chucachete. Próximo é o Teógenes Costa. Mandou cinco. Valeu, Teógenes. Fala assim: Chupa. ó. Bento, suas verdades aleatórias muito me contemplam. É um gênio. Não, você. Eu posso dar essa palavra pra você? você Não. Você é um gênio, cara. Não pode mesmo. Principalmente pra. Depois, mim. Depois, depois, depois escutar. A polícia mundial é inegável. É, né? É, pessoal. Vai, cara. É, pessoal. é difícil, né? É. Mimita aí, vai. Quer, é. Você tem noção de você quer? Quer, Eu falo assim. É assim, ó. tem noção de Que isso? Você é um <laughs> chimpanzé, cara. Eu, Eu faço isso. Assim? Pegando o teu cabelinho, enrolando Quando tu não tá pensando em alguma coisa. <laughs> é o é que né, cara? Sei, tá. Vai lá. É, aí ele mandou mais quatro ah. é, usando o resto do meu rewards para larica de vocês. Yes. Fala assim, ó. Teu nível de psicopatia é o mais baixo, bento, Certeza Você tá, você tá Caramba. liberado para é fazendo... sociedade. É, eu tava fazendo a escala da psicopatia. né? É. É. Não, eu não tenho nenhum. Quais negro. são os psicopatas Psicopatia. mais maneiros? <laughs> tum, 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 tum. Devia não ter tem esse programa gente, na, na rede TV, né? Michael Myers. Com aquele cara do ok, ok, vamos ver os psicopatas mais maneiros da semana. É, se eu tivesse que escolher 10, não tem nem 10, né? Michael Myers, Fred, eu Jason, Chuck, Chuck... Chuck é um psicopata, é um monstro. Mas era é um homem psicopata ah, que porra, foi o espírito é um dele foi pro boneco, agora. porra. Ah, mas não vale, tem que ser homens. Ah, mas pode. Foda-se também, né? Por que que eu tô colocando regra numa lista tão idiota? Essa é a verdade. <risos> <risos> oh, esqueci, Eduardo assim. Coutinho mandou 13 reais. Obrigado, Eduardo. Valeu, irmão. É... Boa noite, galera. Queria parabenizar o doutor Tony pelo dia do Adnet. Uh, o doutor Bento, Tony. Maneu. Foi Bem tu Comente, se possível, a obra-prima Max Payne 3. Yuri, tu curte Westworld? Abraço, vai lá. Porra, Max Payne 3. Eu tô esperando esse, <laughs> essa remasterização ou relançamento para algum console já não sei quanto tempo, cara. Esse, sem dúvida nenhuma, Max Payne 3 é o melhor jogo. É um dos melhores jogos da Rockstar. Sem ser GTA, um dos melhores jogos de tiro em Sim, terceira sem pessoa. Ser GTA. Não, GTA não é, não é um bom. Mas isso é diferente, porque a mira você não automatiza Redbox. ela, ela não vai direto no cara. Você tem que mirar e botar na cabeça, a não ser que você seja. Tem um desafio, né? A não ser que você seja aqueles. Ah. É, bebezão de apartamento e aí põe aquele auto mira, entendeu? É. Mas se você for um jogador real, porque, cara, você se, vai mirar com o um negócio. Se você for um cara que viveu a, a guerra civil da, do Sudão, tá ligado? Você. Pô, e... Você não vai estar lá no seu Playstation colocando mira automática, né? E aí deixa eu te falar, cara, e ah. além do mais, é um dos melhores produtos de entretenimento hum. que tem o Brasil envolvido. Puta que pariu, porque. Valeu, é... Max Peri 3. Cara, Vou esse jogo, para mim, Brasil. é o jogo mais classudo. Tem um personagem que é um dos, é um dos mais errados, que é aquele cara fodão, só que ele tá derrotado alcoólatra, né? Ele tá mal, né? Você se identificou com o personagem. <laughs> não, e aí, <laughs> e aí ele tem que voltar e, e sabe? E porra, e. Irado. É, e fazer. Pô, tem uma fase que é no estádio de futebol, cara. Cara, não. Tem uma, tem uma fase que é na favela também, numa favela. Meu irmão, a trilha sonora, as atuações, a jogabilidade. Porra, esse jogo é fantástico e. Como é que era mesmo? E fora as paradas online e os troféus, eu quase peguei todos. Porque tinha um, uma modalidade de jogo que você tinha que ir atirando, eram as fases, só que você tinha que ir atirando pra ganhar tempo nas pessoas. Então... Shots, fire. É. Pau, pau! Então, tiro na cabeça você ganhava mais 10 segundos, o tiro no corpo era mais 5. Cara, eu cheguei na última fase dessa porra, assim, jogando, parada milimetricamente, assim, igual um... E o online era parada assim... Terra de ninguém, irmão. Era tipo a parada mais bizarra e frenética que já existiu. Esse jogo para mim é um, é um dos mais antológicos. Eu não entendo como esse jogo não é relançado, não é remasterizado e não, essa merda não lança de novo. É cara. Brasil e esse é o homem que reclama de eu gostar bastante do Kanye West. Oeste. Viu ele falando de um joguinho? Como que ele ficou apaixonado com porra. corações nos olhos? Não, mas esse jogo, porra. É sobre o Westward. Eu acho Quer fazer uma bateria pra mim? Você que é o cara do ritmo? Eu acho que... De... Westworld por ah, Yuri Moraes. Bom, eu acho que Westworld é... <laughs> eu vi A primeira temporada só achei divertido, mas não, não tive interesse suficiente pra ver as outras. Não sei nem quantas tem. É... E aí? Não, uma primeira temporada? Meio chato, né? Primeiro eu achei ok. <laughs> Só fica naquele cenário de Velho Oeste, aí é. o Ed Harris correndo pra cima e pra baixo. Okay. E aquela mulher robô, e com aquele outro cano. Não, não gostou? Você achou ruim? Não, não achei ruim. Ok, mas... né? Achei ok. Isso então é a gente okay. concorda. Honesto. É, achei nada demais. A terceira eu nem tive nem curiosidade de ver. E eu nem sei se eu vi a segunda ou era a primeira. Grande. vamos é. lá, chuca, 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 chat a gente podia gravar umas vinhetas, né, pra entrar Nossa. assim chuca, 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 chat <laughs> é uma boa o professor de teatro do Bento mandou 10 reais é o canal o canal dele é o professor de teatro do Bento oh! é é é oh. <laughs> é fizeram é um que que é esse canal aí ó. É... Não, mandou 10 reais deep tá web assim, você não sabia, né <laughs> é. ele falou assim, ó Yuri é o típico hipster que trabalha em agência. É. Só gosta de coisa underground. Compra roupa em brechó. Tem repulsa por tudo que é popular. Se bobear, fala inglês Bum. misturado com inglês igual e supla. Não compro Bum, roupa em brechó, nunca comprei Bum. roupa em brechó. Não gosto de coisas. Minhas bandas favoritas, Beatles e Kenny West, são dois artistas maiores do mundo. E você só fica assim porque você não conhece a parada que eu falo. Às vezes você, você se sente um burro. Daí você manda uma mensagem dessa. Gaste seu dinheiro de uma maneira melhor. Vai lá. É, <laughs> né? é, nunca trabalhei bom. em agência também. Que O Matheus Tavares mandou também dezão. Ah, ué. É, fala assim ó podem fazer uma música sobre o Tarantino e seus filmes tara, tara, antes... tara. Ah. Diga. pega o violão aí Tony vamos fazer uma música direito <laughs> música vamos Porra. mas antes o é. Bento imit... imitando o Arnold o Arnold... Sabia, sabia. Arnold Schwarzenegger Get to the chopper Get to the chopper. Me and my good friend Jim Cameron <risos> <Okay>. <risos> Get down uh, now. Are you hurt? Are you bleeding? Yeah, come Me, one We'll reacquire you. Uh, the name is Freeze Batman. Learn it well, or it will be the sound of your doom. Get to the chopper. Get i now. now, get to the chopper. Me. I'm the governor of California. Um quando ele era, né? Uh, I like to make movies and we have a great movie coming. It's called Um Junior. <laughs> <see>. Junior. Uh. <laughs> stick around. <laughs> Aquele taca fa faca, assim, o, cara, o cara gruda na... na... Na árvore. Estara, tara tara, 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 tara. Vai lá, vai lá, Tones. Tara, Tarantino, Tarantino, tara, ótimo diretor mas a maioria das pessoas tantara, é como tantara, tantara, filmes para justificar tantara, sua pseudo-intelectualidade <laughs> Como exemplos de coisas maravilhosas, perfeitas, e como o cinema deveria ser, cagando regras sobre a visão deles, aquele típico garotinho de faculdade que nunca viveu a nossa realidade. Viu alguns filmes uh, e tá. acha um diretor. Tá, tá. E agora ele passou para ser um doutor. Um PhD em filmes. Posso dizer, para uh, mim isso não quer. É, para mim isso é uma coisa que você tem que esquecer. Porque na verdade a nossa indústria é cheia de muita maldade e, e, e pelúcia. Eu vou te dizer, eu falo isso porque aqui a indústria nunca vai permitir uma pessoa como Tarantino existir. Isso se chama Brasil, ou nas palavras de Vin Diesel naquele filme, é Funil, quando ele fala pro The Rock numa, racha, numa partida de racha, quando eles estavam no Rio de Janeiro. Isso encaixa e ele fala. This is Brasil! Quem é Tarantino? <laughs> Perto do gênio? Bento Ribeiro? Ah. É, this is Brasil? The Rock, The Rock, não, Vin Diesel. Eu acho que ficou boa essa música, hein, cara? Essa aí dá pra gravar, hein? Hum. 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 Ué? Vamos gravar essa? <laughs> Caralho. O próximo Chucachete. É, deixa eu ver aqui. O Bololu. Boulos. Bololu é, Japão, né? De JBN. Mandou 610 ienes. JBL, né? Aquele... É, JBC. Bololu JPN. De JPN de, Jap, de Japão. JBS né? não foi a que teve o escândalo aqui? JBS é do escândalo. Isso. Né, Valeu, galera. <laughs> e aí ele fala assim, ó, vocês serão o maior podcast do Brasil. Porra, um teu... abraço aqui do Japão. Porra. O lema é saúde e erva. Porra, da tua boca pros ouvidos de Deus. Já ouviu falar a expressão, da tua boca direto para os ouvidos do cara lá de cima. Entendeu? Esse cara eu confio. Entendeu? Deus dá, Deus tira, Deus é vida. Só porque eu sou esse cara, não quer dizer que eu não tenho fé não, tá? Eu não tô sendo sarcástico, não, tá? <laughs> tá? Se eu tô cercado de um bando de ateus, isso é problema deles, irmão, não é meu. Yes! O Silvio Tavares <laughs> mandou 20 reais e ele fala assim: ó, o filme indicado Obrigado, me lembra é é, "Halt Tension. Vocês acham que a opção pelo casal de lésbicas tem intenção nobre ou é uma estratégia visando um cunho geral para os relacionamentos, evitando é? a não entendi. conotação Eu de não entendi violência? Nada dessa <laughs> pergunta, cara. Volta desde é... o início. Ó, vamos lá. É. Eu entendi já. Vocês acham que a opção pelo casal de lésbicas tem intenção nobre ou é uma estratégia? Estratégia visando um cunho geral para relacionamentos, do evitando filme. a conotação de violência contra a mulher. É, eu acho que dá para fazer uma metáfora sobre relacionamentos de uma maneira que não, não caia nessa armadilha, talvez, né? De ser um filme só feminista, um filme, não sei o que lá, sabe? Acho que dá para. sei lá. É mais abrangente se você colocar um casal, talvez, mas não sei se foi a intenção do pessoal. Você, você é, vai eu falar coisa? também? Vida dessa forma, eu acho cara, que para mim isso foi só o não diretor cair, né? ou a diretora, sei lá, quem achou que tinha que botar um casal de mulher? Faz a mínima diferença Às se vezes fosse um charuto, é só um charuto, né? <laughs> ali quem não falava faz a... isso? é isso Freud, exatamente. É, ali, não faz a mínima diferença se fosse um casal hétero ou, ou, ou gay, tanto faz ali. Ué, o cara resolveu contar daquele sei. jeito a história. Ficou honesto, pô. Ficou honesto. As duas garotas são hum. boas atrizes. Apesar de eu nunca ter visto elas em nenhum outro lugar, eu achei elas maneiras. Yes. É. E daí? É. Yes. Não tem nada de agenda. Eu não vejo nenhum filme assim. Às vezes é descarado alguns, mas hum. a maioria, quando, quando é um filme mais independente, eu acho que não tem essas é, agendas, subtextos escondidos. Ó. Chucachete. O Cosmo Kramer mandou oh, 10 as Valeu, golotas. Kramer. Ele Guilherme. fala assim, ó, Chucachete. Chucachete. Nos 30k, meus. Poxa, muito obrigado Graças a vocês. Vocês yes. fizeram isso, vocês. Galera da internet. Galera de cowboy. Obrigado, mesmo galera da Inter internautas. E aí, vocês estão? Como que é a internet para vocês? Estão surfando muito na internet? <laughs> Eu adoro essa coisa da internet, de surfar é. na internet. Ué. Obrigado, galera. Vamos lá. O Ronaldo Gomes mandou 27,90. Obrigado, Ronaldo. E porra. falou assim, ó. Obrigado. Vamos fortalecer o Benhur. Abraços de Belém do Pará. Tamo, Valeu. Estamos a um passo junto. de trocar essas câmeras aqui por câmeras inferiores. Yes! Porque a gente... Essa aqui, ó, você tá achando a qualidade <laughs> baixa? Mas você vai ver daqui três meses. A gente vai comprar câmeras mais caras. E piores. E a gente vai comer o tempo inteiro aqui. <laughs> para ficar com barulho no nome, micro... a gente vai instalar outros microfones para pegar melhor o som da comida agora. Vai lá. O próximo Chucachete é, é da Giovana Mendonça. Hoje, eu ela eu mandou Giovana. 200 pesos argentinos. Oh, muito, muito obrigado. Susto. Às vezes, quando eu escuto 500, 200, é. acho. Porra, vai ser. Hoje vai ser o dia. Que vai ser uns um 200 reais do, tá. daquele fã mesmo, uhum. aquele que gosta mesmo da gente, né? <laughs> tô brincando, galera. Qualquer dinheiro bem-vindo e a gente agradece, tá? Muito obrigado. É. Ela, já, você já fez a pergunta? Não, ela fala é. assim, ó. Quando tô entediada, vou no Insta do Bento ler comentários sedentos. Adoraria ver um quadro estilo Reading Thirst Tweets do Bento. Lendo as DMs e comentários. É, o Bento um falou. Um abraço, que quer... meus queridones. Ele falou algumas vezes aqui no programa que ele não quer se sexualizar mais, né, Bento? Cara, eu parei de ler essas palavras. Eu leio assim, às é. vezes. Porra, imagina se fosse eu uma mulher molhada. aqui que apresentou um programa e vocês ficassem toda hora, porra, Bento, chupa meu pé. Faz meu negócio, tá ligado? Não é legal isso é, o tempo chato, inteiro, cara. É, mas tudo bem. Mandando cara. foto de peru, é, mandando, bem, tá ligado? Você é, acha que é legal ficar o dia inteiro com isso aí, até cara? Já que me acostumei, me torno, se tornou minha segunda é. natureza. Eu vou te falar, é, mas mesmo assim, cara, é. eu é. Cara, eu, eu tento eu nem ler os comentários, aí eu vou ler aqui no ar e comentar as paradas. Eu vou te dizer, são coisas tão. Às vezes, quando eu infelizmente paro pra ler eu tinha que dar um exemplo aqui, cara, que eu esqueci, mas eu ia ler aqui, Qual? que era tipo é tinha um que era assim bonito e sem carisma do jeito que eu gosto. <laughs> aí tinha um que era é... quando abento, ah, quando a câmera é boa, dá para ver que você tá bem velho. <laughs> Você acha que eu vou querer ficar lendo essas desgraceiras aqui, cara? Foi Mas eu vou te falar, não é só isso, não. Tem, uhum. tem gente bem legal que manda força e, e elogia o, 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 o nosso programa. Fala que até o nosso Sim. aqui, eu já, já, já li de relance coisas falando que ajudaram as pessoas até a. Estava numa fase difícil, que a gente conversando dá uma animada na pessoa. Já li várias coisas. Eu estou falando assim. Mas nem as coisas legais, eu realmente eu fico lisonjeado, mas acontece que, porra, você tem que, às vezes, garimpar num mar de coisas. Eu prefiro, às vezes, não ler, e às vezes ler de vez em quando, sei lá, só de curiosidade, ver o que estão mandando, às vezes, comentar Mas eu procuro não ler nada, nem os positivos e nem os negativos. E não deixar me influenciar também, porra. nem o positivo e nem o negativo, cara. Mas esses aqui não é o suficiente. Ler é. todos os comentários em todos os lugares do mundo, pô. A gente já tá lendo aqui. Sim. Vai lá. Vamos é. lá para o próximo. e olha. Eu fui embora aqui também. Vou chegar de volta. Volta aí, é, Tony. O Emerson, do Recortes Furo. Pô, valeu, Emerson. Tu é, pô, tu é um cara sinistro, hein, irmão? Emerson é o nosso parceiro. Ele começou aqui como um fã. E hoje é. em dia ele cuida do nosso. Não posso falar o nome da outra rede lá que concorrente do Instagram. Acabou de falar. Não, concorrente do Instagram. Ah. Porque tal. Galera é foda. Enfim. E faz todos os nossos rios aí, esses vídeos aí, aqueles musiquinhas, com os negócios. É tudo o Emerson que tá fazendo um trabalho foda, faz uns memes também, Tá fazendo recapitulação das indicações, então virou um grande parceiro. Muito obrigado, Emerson. Tu vai jogar em mim a, a, o negócio agora. Não, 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 não é o suficiente. Você estar tá fumando aqui depois de falar que você não ia fumar aqui. Você tem que jogar em mim a fumaça. Eu queria, por favor, que alguém me ajudasse, cara. Alguém é. me ajudasse, não no negócio do cigarro, mas eu, eu tento é. explicar pro Yuri. É. Mas só que é... Ele não consegue entender que isso não é fumaça, isso não é pela última vez, Yuri. Isso é um vapor. Cara, será que importa. você, quando você toma banho e o vapor da água Sim. quente incomoda o seu nariz? Não, não é que incomoda o meu nariz. O, o médico falou não fica com muito vapor no banho também. Porque não fica com vapor, não fica com... Porque eu fiz uma cirurgia, cara, no nariz. Eu só peço, por favor... é difícil de ser, acreditar será? Que, que todo ah. novo elemento ah. que eu introduzo... Não, não é Você todo, diz que é o seu médico fumaça já cobriu... E vapor. Fumaça e vapor, não tem mais nada. E é só duas horas sem fumar? O que tem de mais? É, se você é ou se é. tivesse sido viciado em alguma substância química, é. você jamais nem me faria essa pergunta. Alô, Edi. Você nem quer. Você nem me faria. Eles essa tem pergunta. que ir na Márcia, sabe? <laughs> Aqueles programas assim, <laughs> Vai ficar. Mas ele fala para mim que, ele não, que eu não posso fumar mais. Eu era viciado, Márcia. Porra, vai lá. Porra, nem sei se saiu coisa do meu nariz, mano. Né? Tomara que tenha saído e se saiu, podem nem fazer os memes. Tá aberto, hein, pessoal? Então, ele falou assim, ó. Não falei que o Bento é a favor dos jogos vorazes. E ele manda beijo pra Samara e nossos sentimentos pra família também, né? O que, que houve? Ela perdeu o avô dela. Porra, e Samara. E a gente acompanhou aqui durante caramba, o chat nesse tempo. Caramba, não sabia. É. Poxa, que merda, hein? Que merda, cara. Pô, é. meus sentimentos de verdade, sentimentos cara. Sentimentos e. Aí a gente colocou, inclusive, no, no nosso stories e tá aqui na descrição do vídeo o estúdio dela. Então, vocês é, gostarem do trabalho dela, fez as nossas canecas e tal. Poxa, assim. é uma super artista. Você é Encomendem as canecas da Samara aí. Porra, que, que bosta. Foram os avós dela? É isso? O avô, é. O avô? Porra, que merda. Meus sentimentos, cara, de verdade. É, Ainda mais com essa bosta aí, dessa. Assim. Essa merda, esse covid aí, porra, que merda, porra, chateado, porque de verdade, eu não, né? chato, é uma yes. gente boa, e meus sentimentos de verdade, pois cara. é, porra, meus é. pesos. Já é. falei com ela pessoalmente também, poxa, mas, que pô. merda, eu não sei, eu nem sabia, é. cara. Desculpa não ter falado nada antes também. E aí, doutor, tem muita o pergunta André ainda, mandou, é, tem, tem bastante. Caramba. O André mandou 5 reais e falou assim: Muito Beito, Obrigado. É verdade que você vai estar tá na nova amaliação? Porra, recebi mais, é demais, hein, cara? Vixe, isso. Estão falando aí que vai ter um projeto aí, Caramba, né? Não sei que as pessoas ainda se prendem nessa porcaria, cara. Na boa. Assim, mas claro, eu vou se me contratar. É... Vai lá. É... O Geraldo Neto mandou cinco reais e pergunta: vocês já assistiram o filme Doze Macacos? Porra, Uma maravilhoso. Das maravilhoso. mais legais que já vi. Maravilhoso. Com Bruce Willis, Brad Pitt e tal. O que vocês fariam se pudessem voltar ao passado? Voltar ao passado. O que, que eu faria? Nossa o que senhora. O que eu faria? Voltar ao seu passado. Cara, eu faria aquela parada que é proibida pelo. pelo... Transaria com você mesmo, né? Proibida uh, no De Volta para o Futuro, mas eu faria. É. Eu, cara, eu anotaria vários resultados de jogos, de vencedores de futebol ou de loteria, uhum. e uh, vários dos números ganhadores um é. período, no período que eu voltaria. É. E aí eu apostaria muito dinheiro nos que já iam ganhar. E aí, ou, ou, se eu não desse para fazer isso, eu procuraria o meu eu, né? É. E deixaria bilhetes, se eu não pudesse encontrar ele... Eu falaria com alguém que conhece ele e aí, <laughs> explicaria para esse cara tá. pra, me, pra explicar pro meu eu do passado para ele hum. apostar nessas paradas, entendeu? Ou investir em ações, investe numa vai surgir uma parada da Apple. Investe de dinheiro porra. Tá. Vai surgir um negócio chamado Amazon. Eu sei que você não tá entendendo nada agora. Não, ah, eu tô entendendo, cara. Não, eu tô falando ah. o cara conversando com com um cara, entendeu? Entendi. Você não vai entender nada, mas faz isso. Acho que eu faria isso, cara. Tá bom. É egoísta, talvez? É. Talvez um pouco mais. Com esse dinheiro, eu ficando magnata, milionário, é. eu ia beneficiar todo mundo ao meu redor, entendeu? Entendi. Eu, eu não ia voltar no passado, cara. Que... Qual que é o objetivo de voltar no passado, né? Acabei de falar um. Ficar rico só? Não, você pode assassinar é. Hitler, que é o que vários fariam. Não, acho que. Tá bom. Stalin. Aconteceu já, cara. Agora a gente tem que seguir em frente. Impediu pro... 11 de setembro. Sei. Tudo bem, você pode fazer qualquer coisa, cara. Eu acho que tem essa pira, não. Você quer voltar pro passado, Tony? Uh, eu podia fazer umas paradas no passado, sim. Se você ia é matar o Hitler? De verdade. Cê, tipo assim você não mata ninguém agora você vai viajar para outro país para matar alguém que é líder de estado segurança né Hã? e alguém mole, com mole. segurança vai né? saber a época certa é. saber a época certa ele vivia num bar é. ele vivia num bar com outros caras já viu um documentário pega é, ele, ele, ele nesse bar esse, esse esquema aí né vai verdade. nesse bar hum. ali, ó, tu vê ele pô rápido ele vivia com um cara lá é, falando merda... E ele tava lá nesse bar... Ah. Só sabe o nome do bar... Até tentaram matar ele nesse bar... O cara deixou uma bomba... Só que ele... Escapou... Seria pro futuro? Pro futuro? Ah. Claro! para qualquer lugar... Eu não tô fazendo nada de melhor atualmente... Olha, eu, você que assiste o Ben convites... Podcast, essas são as palavras do é. Bento, eu não tô fazendo nada de bom atualmente. Não, eu falei nada de melhor que ir pro futuro ou pro hum. passado. Hum. Fala não, galera, eu tô fazendo um podcast, desculpa, eu não vou. Sei. Tá. É, vamos tá. lá, então, vai lá. É O próximo Eduardo hum. Freitas, ele fala assim: ó O Brasil precisa de mais chatos como o Yuri, amo hum. você. <laughs> Muito obrigado, <laughs> eu concordo, porque. É. Pessoas legais são essas? Precisamos não, você, pessoas legais. O cara nunca falou não falou isso. Isso é a é. típica deturpação da palavra. É. Ele nem os homens nem falou de mim, nem nada. Não, é, mas tá certo, cara. Acho que precisa mesmo. As pessoas legais são muito superestimadas, eu acho. É, e deixa eu pedir um negócio, cara. O Yuri é legal, sim. É... Tá, porque, vou te falar, sem ele, cara. Sem ele sem o Tony, na verdade, esse podcast. Não ia existir. Eu não tô sendo sarcástico, não, de verdade, cara. Porque eles, porra, trabalharam bastante e... e o cara merece que você... vocês sigam ele no Instagram. Sabe por quê? Porque ele precisa ter 10 <laughs> mil. Falar disso, cara. Ele precisa ter 10 mil seguidores pra ele poder fazer aquele arrasta pra cima, o extinto pois é, arrasta, cara. Pra cima. Um arrasta pra cima. Quando eu puder fazer uma arrasta pra cima. Várias famílias vão ser salvas, cara. Então, então dá essa moral para o meu amigo Tony, também que eu até esqueci, mas também tá lá. Você não quer que todos no um mundo onde todos possam fazer um rasta para cima? Todos nem existe mais, né? O link <laughs> é o link. Vai é. lá, vai lá. É, vamos lá, o Rafael Coelho. Ele fala assim: ó: existe gênio com G e gênio com J? Não, mas sabe o que, que existe e que falaram que não existe mais? Eu tenho certeza é. que existe. É. Quando eu aprendi gramática, existiam duas opções: viagem com G e viagem com J. Eu enlouqueci ou isso existiu? Viagem com J era uma coisa quando é. você estava voltando ou aterrizava, e viagem com G, gramaticalmente, era. No começo da frase, eu me lembro que tinha é, isso. Talvez dos anos 40 para trás tivesse alguma não, coisa na linguagem, isso, mas tinha eu isso. não me lembro. Tu você lembra, lembra disso? Eu lembro disso, é? mas ah. rolou uma reforma mesmo. Porra, né? eu sabia que eu não tinha enlouquecido. Palma para reforma aí. Porra, eu sabia. Eu falei isso e várias pessoas riram de mim e falaram: "Não, isso é impossível". Inclusive você. Eu falei o quê? Que era impossível isso ter existido Eu falei que era impossível. É. Por que, é que eu falaria isso? Porque na sua cabeça pareceu totalmente impossível ter viagem com G e com J. É, mas tá. Pode ter que. Pode ter existido. Talvez tinha farmácia com pH, você lembra disso? Não. É real? Sim, eu acredito. Diferente de você. Que não acreditou quando eu falei. Agora eu vou acreditar em tudo que você <laughs> falar. Sempre, cara. eu falei, porra, eu, pô, eu aprendi. Fala isso alguma no coisa colégio. aí. Ah, é. não, agora eu não sei. Halloween é foda. Eu acredito em você. <laughs> É, Halloween Kills. Acredito em você. Ainda bem. Vai lá. É, o Giovanni Tirloni, ele Deus, mandou Giovanni. cinco reais e fala assim: ó, Tony, você poderia imitar o Sérgio Moro pra gente? Eu não sou imitador, eu não consigo imitar nem o Lula, que é o cara mais fácil de, de imitar o. Cara, o cara acha, aí, acha que, o que tu parece o Sérgio Moro, então. Fisicamente. Será? Será? Porra, mas eu, ele é meio cara Cab... quadrado. <laughs> um magro pra caramba. Ué, mas eu acho que ele, sem a barba, se você Será, é, se fizesse uma caracterização para pra sei lá, interpretar ele em alguma fase da vida dele mais jovem, rápido. Até o sotaque é diferente. Não, é. Né? Por que isso que é. é sim. Você teria que estudar um pouco, observar <laughs> ele, né? Mas, é, assim, de longe. Teria que talvez. tornar um imitador, né? É, estudar o cabelo tudo. teria que mudar também, que não é parecido. né? Teria. É. Mas. É. Poderia ser um, uma escolha de casting de algum é. filme ou seriado. E pior que eu não sei nem nem, nem frase que, que ele tem, tipo chavão, assim, é. tipo o Bolsonaro. E você já tem chavão. uma parada em comum: que se os dois trabalharam pro Bolsonaro, né? Você é o Bolsonaro? Não, eu não. Você é o bolsoninho do bem. Não, o Yuri é. O Yuri. O Tony é, fez é. várias. trabalhou em várias campanhas publicitárias do é, Bolsonaro. É mesmo, Tony? Não, imagina. <laughs> eu já trabalhei para político, já trabalhei para político, sim, para deputado federal, mas já faz muito tempo, cara. Ah. E... e não, foi antes, antes até daquela fatídica eleição da Aécio e Dilma, né? Ah. Foi até antes disso, depois eu saí da política ah. e não quis mais voltar, não. Aliás, tem algum político assistindo a gente? A gente tá sabendo que tá rolando uma bocada aí. Uma galera que recebe dinheiro de partidos políticos para falar bem deles. Então, porra, ninguém procurou a gente ainda, é? Qualquer um. PC a nova C... lei... lei Rouanet, né? É, é a nova é... lei ruanê. É, porra. aqui <laughs> que quer... de mais direta, sem assim, burocracia. É. Quer que a gente fale? A gente precisa bem? Até ser influenciador só. Pois é. é. A gente fala aí, da Cioclo, tá. ele é foda. Se ele mandar a grana, já mando logo na lata. Você foi embora, Tony? Tu... Ah, não, você está aí. E aí, tem muita pergunta é... ainda? Né? Putz, tem mais algumas, mano. Tá. Ó, a, gente é... vai ler, a gente vai ler pergunta até as 10 da noite, hein, pessoal? E. e... Pode que ter que voltar mesmo, Nenenzão cara. tem que dormir. Amanhã é. tem programa também, tem um monte de coisa pra fazer, velho. Amanhã tem? Tem. Puta merda. Quer yeah. dizer, vamos se ligar amanhã, hein? É, vai lá. Tô brincando. Vai lá. Quem é amanhã? Oh, o... Quem é amanhã? Oh. Pode amanhã falar? É o, li... é o, Lito, do é o Lito, o cara do que fala, faz avião lá. Mais avião, não? Que aviões e música fala de avião? Todas as suas dúvidas é. sobre avião ele sabe responder. Ah, né? foda, até é trabalhar é. na manutenção, né? De é. aeronaves, desde tal, que não sabe. seja stand-up comedy, quem mais mesmo? <laughs> e... e podcast pode vir qualquer um. Tá. Vai. Vai lá, o Tássio Sá. Ele fala assim, ó, estão saindo boatos novamente de lançar um Kill Bill 3 ah. O que vocês acham e como deveriam ser o plot? Sonho. Parabéns pelo podcast. Muito Valeu, obrigado. Mano. Pô, acho que seria, seria maneiro, né? Sonho, hein? É maneiro, porra. Porra. E vai ser aquela garotinha que cresceu, né? Eu vi um ah. papo desse do Tarantino. Se ela maior. Aí eu vi que seria a Zendaya, talvez. Ela é grande. Tinha que ser a mesma atriz, né? Mas vai que é a mulher, sei lá. Não foi nem uma atriz, atriz não é? nem Hã? Ela não é mais atriz. Ela... Ah, mas seria maneiro, porra! Ela vingando a morte da Viva aí Fox, né? Lá no começo, seria indo maneiro. atrás de uma turma mais coroa, talvez. E é uma turma meio que é, involuntariamente tomou o lugar do, do Bill nos negócios, entendeu? Ah. E aí ficou pior que o, que o Bill. Ela ficou pior que o Bill, pior que o Bill, é pior que o Bill, entendeu? <laughs> Mas é, e aí, sei lá, e a garota tem que ir mais é. Num, num, numa. É, pode ser isso, né? Sei lá. tá Seria uma trama, mas. Não sei se é a melhor. É muito clichê, talvez, né? Não sei. Talvez. É, talvez uma coisa mais original, não sei também. Isso foi a primeira coisa que pulou na minha cabeça, mas não sei se, se é a melhor de fato, né? Talvez. Ah, o Furlan leu, meus roteiros, né? E ele gostou. Bingo. É o Gabriel Barros. <risos> <risos> ele mandou é, Cincão e fala assim: ó. Bento, o que você achou do trailer do filme do Uncharted? É, cara, eu não vi o trailer ainda, mas estou afim de ver, cara. Porque acho que esse filme vai ser legal, hein? Já de graça. <coughs> eu acho que esse filme vai ser legal. Aquele é, Tom Holland tem cara mesmo, daquele cara do jogo, mais jovem. Eu acho que ele pode fazer aquelas quedas, aquelas whoops, que tem no jogo assim. Oh shit. Aquele cara andando assim, né, ali. Whoops. Aquele foi um jogo que eu quase tirei 100% do jogo. Qual jogo? Uncharted. Ah, nunca joguei esse é. jogo. Quase fiz 100% no 4, mas só que faltou um troféu que era completar o jogo inteiro em 6 horas. E aí eu tentei uma vez e por pouco eu não. Peguei e falei, eu ah, não vou fazer essa merda de novo, nem fudendo, cara. E aí tá faltando esse troféu lá. Mas, porra, eu acho que esse cara vai fazer bem. Se tiver uma pegada meio Indiana Jones, meio Uncharted, dos jogos, assim, dos melhores, acho que vai ser maneiro esse filme, cara. Eu não tô. Só é, que o Marco é. Alberg tinha que ser um cara mais, mais velho, eu acho, na minha opinião. Lembra Você... o que eu falei, cara, sobre jogos de videogame? É, não Que tem, viram filmes. É, não tem nenhum bom, mas. Tem um exemplo bom, cara. É, é verdade. Infelizmente. É verdade. Tomara que seja o primeiro, nem né, Vai saber. É, não tem nenhum exemplo bom mesmo. Eu não consigo pensar em nenhum. Cara. Mas, hum. Mas isso pode, pode quebrar um paradigma. O Renato Toledo do Brugnet, mandou 50. Valeu, pro... Porra, porra Brugnet. Assim, Obrigado, é, irmão. É, mandou bem, bem aí. Porra. Ajudou. Fala assim: ó. só o melhor podcast. Vida longa ao Benhor. É Obrigado, isso, pô. Que é isso. A gente está humildemente aqui que, crescendo. A gente não é melhor que ninguém. A gente é o nosso próprio negócio. Uhum. Entendeu? E as outras pessoas são os próprios negócios dela. Entendeu? Que bom que vocês falam isso, mas não vamos ficar na soberba por causa desses comentários, nem envaidecidos a ponto de deixar nossos egos se inflamarem é, a tô... ponto de nos acharmos superiores a outros parceiros. Eu podcasts. estou umedecido com essa. É, exato. Eu tô falando demais, né? Vou ficar em silêncio um pouco. Cara. Vamos ficar um em pouco. silêncio por um oh, minuto aí? Vai, fala aí. Vou ficar em silêncio um minutinho. O Jack Goldbath... Ah. Não, Jack Goldbar, barro. Ba. Cinco reais, ele fala assim, ó. Curtem o som e filmes do Rob Zumbi, Abraça o eterno Juca. E ele é. falou pra encenar a cena do milho pra galinha. Não tem como encenar isso, cara. Desculpa. Olha, mas não dá, cara. Encenar a cena do milho, milho para galinha. Hum. É, a câmera não pega. E a gente está com um negócio de câmera fixo aqui, entendeu? Ia assim, ser uma operação bombástica para fazer. Essa câmera pegar o ângulo certo. Qual era a outra pergunta? Mas a, a, eu faço isso um dia, eu prometo, tá? Se gosta. Do filme do Rob Zumbi e as músicas dele. Né? Eu não gosto muito, não. Cara. Eu também não, cara, não sou fã, desculpa. Eu também não sou fã. Você gosta, né, Tony? Eu gosto, eu gosto de. Eu, Mas eu gosto, acho que mais da, da banda White Zumbi do que o ah. trabalho solo dele. E os filmes eu gosto também, cara. Ele refez uma, fez umas adaptações né, de filmes aí que eu achei bem interessante, uma modernizada, né? Ele fez o remake, aliás, do Halloween. Halloween 1 e 2. Foi ele que dirigiu é, o remake, né? Mas não, não é fazem parte né? da cronologia. Um é honesto pra, pra. honesto, assim, passando para bom um pouco. E o dois é horrível, cara. Porra. Um é honestinho. Mas o dois é muito ruim dele. Mas assim, e tem outros filmes também, aqueles, os. sei que lá, odiados, né? Não sei que. Uns. Nos meio com a mulher dele, que ele sempre põe para atuar também. Eles né? é, são sempre uns psicopatas, fazendo psicopatia. E é o pior da, da humanidade, é, interagindo com pessoas que são piores ainda que eles. E aí fazendo coisas horrorosas às outras pessoas. Fim. A maioria, mas o. o... Mas assim, é competente, vamos dizer, tecnicamente, assim, é. Não é, não é, não é. não Tem o seu valor até, né? Mas o Halloween em si. O um até gosto um pouquinho. Você tem que usar mais da. Tinha que usar mais da música tema. <laughs> A música é mais. tema. Do... Mais. É. Mais. Eu tô é. entra... Tava entrando no clima agora. É. Música tema do Halloween que é maneiríssima, hum. O Renan mandou Cincão e fala assim, ó. Bento tem uma estátua do Max Payne 3. Te dou de presente quando tiver o primeiro encontro do Benhur. P.S. Valeu, os 5 reais são pro Yuri comprar mais Easy Pô, muito obrigado, tipo. Eu tô precisando de mais Easy Hoje eu fui ver, hoje eu fui ver um Easy original. Eu quis muito comprar aquele Easy. Então, todo o dinheiro que você puder mandar para comprar um Easy vai ser bem investido. Easy. Easy, big fella. Easy. Yes. Vai lá. Yeah. Tinha uma pergunta, não? É, Samir Laje... Tinha pergunta é... ou não? Peraí, antes, deixa eu ver. É, onde tava mesmo? Ah, tem um... Ele falou que tem uma estátua do Max Payne ah, tá. e vai te dar. Porra, obrigado, irmão. Max Pain é foda. O filme é, é horrível, mas o, o. Tu falou que esse foi o único filme que tu saiu do cinema, né? É. <laughs> eu saí mesmo. Mas é horrível mesmo. O é o primeiro, digno de sair. Foi o cara. primeiro filme que eu saí do cinema, assim. E o único, é, na verdade. É digno de sair mesmo, esse filme. Cara. Esse diretor, então, caralho, esse diretor, cara. Hum. Estragou Duro de Matar, estragou esse filme. Esse diretor, pô, ele. Tipo, Devia se esconder mesmo, porque esse cara errou rude em vários. Só isso, vai. O Aiorus ele mandou dois reais. Oh, obrigado, E irmão. ele fala assim: ó, boa noite, Benhura. Aqui vai metade do meu salário. Porra, obrigado, irmão. Obrigado mesmo. Sem nem o que dizer, porque isso é muito legal. De verdade, pô. É ah, você tá chapadão, cara? Não. Tá com uma você, cara... Você devia olhar a sua cara. Eu tô com o cara de cara chapada? É. 24 horas por dia. É, não, é assim, é um, é um fenômeno. Talvez ah. você já tenha nascido com THC no seu sangue, cara, sabia? Algum tipo de experimento que... Deu errado, aconteceu né? Aconteceu com você ou hum. na maternidade, na hora daquele teste do pezinho. E aí injetou uma cannabidiol no teu... Teu dedo e porque tu tem. Ó, tá assim, ó. Mas você tá chapado? Eu não. Tá benzão? Não tô chapado, é isso? Você quer saber, cara? É? Pô, você tá querendo criar um negócio, né? Qual é o negócio? Isso, me fazer. Não, não, estou tá perguntando. Vai lá, qual que é a próxima? Por <laughs> que, que você tá com essa cara, cara? <laughs> A próxima é a seguinte, ó. O Rodrigo Petrone Barros mandou cincão e fala assim: ó. Devo ou não devo assistir sem topeia humana? Um não. O que vocês que acham? Só acho que você. É, se é tiver ser... estômago, só basta assistir o 2. Mas eu já é. vou te dizer, é uma experiência, assim, desagradável. Mas talvez necessária a controvérsias. Eu é, acho que eu, você não eu deve eu nada. Com um cara. grupo de amigos é. e foi divertido porque, né? Vai tirando sarro. É, né? tipo, você é. Tem, tem interesse do... por esse Enchurando tipo de filme, veja esse tipo de filme, né, cara? Sei lá. É. Não, eu... não, é, não importa tanto assim também. Né? Eu aconselharia, sabe? Não veja. Ah. Eu, na minha humilde opinião, não vejo. Não, veja. Não, vai, não vai fazer diferença. Você vai viver melhor não tendo visto esse filme. Cara. Ah. Assim, não tem isso, o seu corpo não ter assimilado isso. Hum. Mas sou eu. Tá. É, Samir Laje mandou 50 pesos argentinos. Porra. Muito obrigado, Samir. Finalmente. É, vocês trocariam um cavalo por três feijões mágicos se tivessem necessitando de grana? Sim. Sim. Qual a lógica de João e o pé de feijão? Acho que é isso, né? Os feijões eram mágicos e é, o cavalo já... é só um cavalo. É, você já viu um feijão mágico na sua vida? É? Porra. Que tipo de pergunta é essa? Óbvio que eu escolheria um feijão mágico, porra. E eu escolheria o feijão mágico só para subir no bagulho do gigante e assassinar o gigante que estava de boca a família dele lá, é. porque eu sou um psicopata igual o Bento gosta de falar. Eu que nunca falei isso. Não, você gosta de psicopatas maneiras. Cara, eu achei engraçado falar é. assim, cara, é pro cara que tivesse vendendo, né? É. Por que você não come um desse feijão para ver se ele é mágico mesmo? E aí talvez a árvore saísse da boca dele. E, sei lá, acho que seria engraçado isso, tipo um alien. engraçado um ali... ser uma <laughs> árvore da barriga de alguém, cara. Li... Porque ia ter aquele efeito alien, né? Mas, sei lá. Eu trocaria pelo feijão mágico, porque ela não especificou que era exatamente o mesmo feijão também. Então, talvez esse feijão faça outra coisa, né? precisa ver se o feijão é mágico mesmo, né? Porque a gente pode cair no conto do feijão que não é mágico. Então, Fake news. É. Alright, o... alright, alright. O Ricardo Cardi ah. mandou cinco reais e pergunta: vocês hum. curtem Skin Shape? Skin Shape? É. O que, que é isso? É uma banda? É, uma... é um grupo musical. Eu achei que era um tratamento, assim. É eu também eu só porque eu achei que era rapidinho era aquelas negócio de colan hum, que fica no skin agora. shape né? é. eu, eu, eu juro que era uma massa. Sua só essa pergunta res respondida né é o Emanuel Johan mandou cincão cão e Valeu, irmão. fala assim, ó, falando em comparações, a banda com fãs mais chatos do país, Los Hermanos, seriam comparados a que filme? Porra, Space Jam 2. Não. <laughs> Blade. Não. Blade 1. Não, qual é o pior filme que já existiu? Ah, O Billy Pig, <risos> ou <risos> Não, ninguém... é... Não, mas ele tá falando um filme que tem uma legião de fãs que defende isso. Assim, ah, né? uma legião, mas é ruim. É. É Crepúsculo. É. Crepúsculo. É não. tão horroroso quanto Crepúsculo e tem uma legião de fãs que defende. Não, mas não é a mesma coisa. Crepúsculo é um monte de criança, velho. Tem que pensar num filme que realmente. Não, pensei na ruindade. As pessoas do acham filme. que é bom mesmo. É... Central do Brasil. Não tem uma legião de fãs também. Blade, um... não tô brincando, Blade nem é tão ruim. Deixa eu ver, vai. Yeah. Deixa eu pensar aqui, qual o filme que é horroroso e tem uma legião de fãs? Horroroso e tem uma legião de fãs. Horroroso e tem uma legião de fãs. Caralho! É porra, Esquadrão Suicida? Não, mas o último até que é. O horroroso. Street Fighter não tem legião não, de fãsão, né? Não, tem é, que que ter é um horroroso filme. também. É, não, mas que assim Tipo assim, Los mas não é a pior banda do mundo é só. Porra, só se que... for para você não, que não. Não, tô dizendo assim, eu não sou fã, mas assim é uma banda que é muito superestimada, entendeu? Assim, não pode ser o tipo Street Fighter que é o pior filme do mundo, entendeu? Tem que ser uma coisa que muita gente acha que é muito bom, mas não é bom de verdade, assim, tão bom assim de verdade. Eu acho que essa que é a intenção que ele quis dar na pergunta. Mas é muito difícil achar esse nível de comparação. Harry Potter, talvez? Porra, show, mandou bem. Lixo, outro lixeira. Harry Potter, eu não consigo entender, cara. Porra, Marvel, em matéria de fantasia, ah. a Marvel humilha, desumilha. A galera falou Harry e Potter. E humilha aqui. de novo Harry Potter, cara. Tipo assim, é uma parada assim, pra mim é inintendível. Qual é o apelo daquela escola mágica O é um cara mandou aquele... bem aqui. Não é, um, não é um filme, uma série de filme, mas um diretor, Zack Snyder. É isso aí, exatamente isso. Os já... Hermanos, Zack Snyder é o Los Hermanos do Mundo. Eu não eu discordo. Vai discordo. discordo. Vai lá. Vai é, lá. O próximo é o Emanuel Nogueira. Ah. Ele pergunta se assistiram o Parasita. Se sim, o que acharam? Realmente mereceu o Oscar? Curti muito, só achei vacilo do, dire... do roteiro quando deixaram a governanta no spoiler. É, eu achei muito bom, cara. Só aquela cena do banheiro lá. Porra, é muito porra, esse filme é foda, velho. Puta filme. Que cena do banheiro, mano. Que tá tudo caindo tipo, caindo ah. água pra caralho. Porra, porra. Isso é um filme de um adulto. Pra um adulto ver. Eu achei ok. Bom filme. Okay. Ótimo filme. Só mais um filme. Só mais um filme. Oscar, que quer dizer filme. nada. Ah, é, Oscar, foda-se, mas é um ótimo filme. Independente de Oscar. Oscar, porra, Shakespeare apaixonado já ganhou Oscar, tá ligado? O que, que significa o Oscar? Nada. É. Mas será mas... é que ele ganhou mesmo, Shakespeare apaixonado? Ganhou. Acho que só a atriz, né? Ganhou, melhor filme. Puta, esse filme é, esse filme é. é pavoroso, cara. Shakespeare apaixonado. Cara. Mas beleza, vai. Vai lá. É, o Trevor mandou Vintão... E fala pessoal, parabéns pelo programa. Sempre fui fã do Bento desde a época da MTV Porra. e talvez do Yuri também, sem saber. Isso aí. Mas certamente atualmente do fã do trabalho dos dois. Pô, muito obrigado aí, cara. Tamo junto. Nós. Como se hum. diz aí, nas ruas. Vamos ver o próximo aqui, o Leandro Araújo. Salve, assisti essa semana com minha filha O Venom, o Tempo de Carnificina. E tiram é o que acharam. Esse filme. Achei uma bosta Esse tá filme é bom pra caralho. Mentira, eu não, nunca vou ver esse filme. Pô, horrível, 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 horrível. Quase em níveis estratosféricos de horrorabilidade. Lembra cara. aquele filme do cara que era Gago? Não quero o nome daquele filme que ganhou o Oscar também? Puta. No cara que era gago e tinha que fazer o, discur discurso, o... Do rei, que é? É, discurso, discurso do, do rei? É, discurso do rei. Ah, então. Isso ganhou o Oscar, cara. Você acha que esse é o melhor que a gente tem pra representar o melhor filme daquele ano? Não, dá um tempo, né? Não, esse filme, nossa, é Tempo de Carne em é. piscina, nossa, e Piscina, não assim. Esse filme é. eu dormi no meio, cara. Não, o acredito. discurso do rei. Pô, dormi, acordei e falei, cara, que porra é essa? Cara? É, nossa. É, então, esse é Tempo de Carne e Piscina, é. desculpa, mas é horroroso. Só naquela cena do trailer que tem o Venom numa boate cheio de neon, ali, ali você já sabe que, ali, só naquele frame, já dá para não precisa ver mais nada, só precisa ver aquele frame, você já entende que esse filme não vale nem, não vale nada, não vale nem nada. Não vale o buffet que eles comiam, não vale nada esse filme, não vale nada, nada. Yes. Nada, é ridículo, a história é ridícula, yes. o tom do filme é ridículo. Qual que você tá falando agora do discurso dele? não, do Catherine Piscina. Ah, tá. O filme horroroso, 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 tá. em níveis. E eu adoro esse cara Woody Harrison, né? Mas... Eu também adoro ele, cara. Eu olho pra cara dele e já tenho vontade de rir. Sério? É verdade? É, é. sério, eu acho ah. que é um cara muito carismático. Eu acho ele maneiro também. Vai lá. É, o SK... Hum. Mandou cinco reais e fala, Bento, como você lida com pessoas tóxicas na sua vida? E como é fazer o um podcast ao lado de uma? Brincadeira, pessoal. Uma excelente noite a todos. Como eu lido com pessoas tóxicas? Eu paro de me olhar é. no espelho. bom Cara, eu não convivo. Eu vou te falar. É. Eu. Eu não convivo com absolutamente ninguém. Você. <laughs> A não ser quando eu venho aqui, cara. Sou eu e o, e o meu cachorro. Eu não tenho. Hum. Eu tenho zero relação. Os dois. dois, Os três únicos amigos que eu tenho, fora os, esses dois aqui, moram no Rio. Então aqui eu vivo uma rotina tipo uma mistura de taxi driver com um psicopata americano. É, vou te falar, eu não faço absolutamente nada. Eu não vejo quase nenhuma pessoa. No mundo, eu não tenho nenhuma interação a não ser com a mulher da padaria, a mulher da farmácia, a mulher do pet shop, o cara do restaurante, iFood, filme. Hum. Fim. Eu não faço. E vem aqui gravar isso aqui. Então, como eu lido com pessoas tóxicas, acho que eu não. Simplesmente eu não. <laughs> <Cê> não <laughs> eu não falo com, com nenhuma pessoa. Você não lida com nenhuma pessoa, <laughs> né? É, esse é o meu jeitinho. É digamos assim. Vai lá. É, vamos ver aqui. Acabando o tempo, hein, pessoal. É, então. O Robert Dylan no Nossa, Uau. Esse Uau. Sobrenome é difícil. No <laughs> Erberg. Mandou 10 reais. Bento, veja upgrade de 2018. Adoro. agradeça depois. Adoro já viu esse já? filme, já tenho. Tenho comprado. Qual oh, que é o nome? Upgrade. É bom mesmo? É, o cara ele fica tetraplégico, alguma coisa assim. Eles dão. Hum. Botam um negócio nele, um, uma coluna vertebral meio bionica, assim, com as pernas, assim. Hum. E aí a parada faz ele, porra, lutar bem zaço, assim, já tem uns comandos assim, tipo, pré-programados, entendeu? Maneiro, maneiro. Filme sci-fizinho, meio baixo orçamento, irado. Yes, maneiro esse filme. Boa. fazer é... é a última aí? Tem, mas tem muita ainda. Deixa eu ver. Tem Você tá despencando, mais... né, irmão? Cara, eu tô com muito sono. É. Ah, é. Tem que agradecer. Quando vocês sabem por que que termina cedo? Ah, para Tem alguma coisa isso, cara, aqui? Não termina cedo. a gente Está três horas já não é? Tem alguma coisa aqui ainda? Hã? Tem alguma coisa nessa caixa aqui? Não. Não. É só para ilustrar. Mas eu tô ouvindo, mano. Não acho que não tem não. Ah, tem duas maioneses só. É? Eu vou usar uma maionese dessa. Você ia comer uma não, maionese? É, não. <laughs> tem um pouco de batata aqui. Cara. Ah, tá. Não, né, cara? Eu sou um animal, né? Pelo menos que Porra. É. Tá. Aí ele fala assim, ó: O Marcos Vinícius Sampaio Tiberi de Souza. Ah. Cara, vocês são foda. Sugestão de convidado Lucas Maia do canal Refúgio Cult. Ele fala de cinema e principalmente filmes de horror. Abraço para vocês. Obrigado Poxa, pela dica. Valeu. É o que a gente falou, cara. Até, até o fim do ano, todas as pessoas do Brasil vão vir aqui. Vai lá. Um sonho. O, ben, o Del Piero... Hum. Fala Ele um fala assim, ó. Bento e Yuri, como vocês se imaginaram na velhice? Sozinhos em um asilo ou com uma família grande e feliz cuidando de vocês com fralda? Ah, você já tá, né, Bento? Você já pode falar da sua vida atual aí, como que é. Mas esse cara é bom. <risos> <risos> é. Cara, deixa eu ver, cara. É. Ah, é. Cara, eu acho que eu. Eu. Ah. Eu acho que eu preferia ficar num asilo daqueles que é tipo um resort maneiro. Você fica andando, pá. Aí tem umas piscinas, dá pra você pedir umas bebidas. Aí tem outros velhos assim, meio da sua idade. Vamos jogar um joguinho. Periri. Aí tem uma festinha da terceira idade mais tarde, organizado pela galera. E aí a gente vê os outros idosos que estão chegando. E hoje. Dona Maria morreu, tu viu? É, cara. Aí, cara, um dia chega a nossa hora também, né? E hoje tem a dança de salão, hein? Tu vai, ô uhum. Yuri? Aí a gente, ah, não sei. Vamos, <laughs> e aí tem o almoço, né? A gente <laughs> todo mundo se reúne. Ah, sim eu acharia maneiro. Cara, ali eu não sei, velho. Se eu ficar velho, eu acho que eu quero morar num lugar bem distante de todo mundo, meditar bastante, escrever bastante ficar de boa. Ter tipo, eu queria morar num lugar que eu tivesse vários animais. Eu gosto de ter animal, tá ligado? Maneiro, nesse é. resort também podia é. ter uma área animal para é. os velhos ficarem lá. Tipo, sempre quis ter um bode, um animal que não dá para você ter em apartamento. É, isso eu também queria, maneiro. É. Ó, uh, eu vou voltar para os pics aqui, que mandaram um monte de pics, cara. Inclusive tem um Pix de 100 reais aqui, cara. Poxa, eu nem acredito. É, muito obrigado. Ó, pessoal, vou ler os pics de 5 para cima, porque a gente já tá na hora de terminar. E, né, dá, priorizar o pessoal aí. Ó, é, Tiago mandou. Vocês são demais. Acabei de ver o episódio com o Petri e agora já estou aqui no ao vivo. Tudo de bom. Muito obrigado, Tiago. Beijo. É, aí não nome perdi. Ah, Thiago. tá. Francisco mandou 10 reais. Oh, valeu, Francisco. E não falou nada. Obrigado, Francisco. Antônio William mandou 20 reais e falou: Toma 20 reais porque 15 centavos foi mancada. kkkk Tamo junto, Antônio. Boom. Fernando mandou 5 reais. E falou, minha amiga deu mate Bom. com o Bento no Tinder e ficou puto que ele não sabia quem ele era. É, olha, isso é um passado distante na minha vida. Isso acabou pra mim 100 é. mil por cento. Você teve Tinder quando uns 10 anos atrás? Não, uns 6. É. é? Tá. É, Rodrigo Lacerda do Santos mandou 5 reais sem motivo. Muito obrigado, Rodrigo. Valeu, irmão. Paulo José mandou 10 reais sem motivo também. Muito obrigado. Show pô, obrigado mesmo, pessoal, é. pô, tá, tá, sendo, tá sendo uma força muito grande pra gente mesmo, é, e porra, verdade, porra. verdadeira. É, Pedro mandou 20 reais, falou, Yuri, manda uma imitação do Bento. Porra, cara, eu nunca imitei o Bento, cara, eu não sei imitar o Bento, porque o que eu curto mesmo são cenas de ação iradas, não pode ter uma cena de ação irada no Benhur Podcast, é o máximo que eu consigo fazer. É... Túlio mandou 10 reais e falou: Amo Valeu. vocês. Bento, como vencer o niilismo? Eu não sou mais niilista. Então, como você venceu o niilismo? Ah, como que eu venci? Como vencer o niilismo? Ah, cara, eu é, cara, eu vou te falar. Em primeiro lugar, substância química é. fora. Em segundo lugar, bastante exercício. Em, em terceiro lugar. Tratamento psiquiátrico ah, com remédio. No meu, essa, assim, essa é a minha dica. É. Sim, não, você minha... passou por isso. Você pode falar. É, a minha, a minha dica, sei lá, é, é isso. Arthur Haddad mandou 5 reais falou: vocês já viram o âncora do Will Ferrell? Foi é maravilhoso. Se, se sim, dei uma palhinha de Afternoon Delight. Light. É. Afternoon Eu não lembro dessa música. É uma música, né? Eu vi esse filme faz muito tempo, cara. É, é. Afternoon, the line. Poxa, esqueci como é que começa. Tá hum, Flávio AM Guimarães mandou 10 reais e falou: Gostaria que falassem de transporte 1 e 2 e aproveitar para indicar HQ Leão Negro. Tá indicado aí. E transporte 1, um, acho genial, acho que puta filme. Acho normal. Transporting 2, eu achei que seria uma cagada e me diverti muito. Achei um filme legal. Não via Transporting 2. É. Um é. é legal. O dois é maneiro também. O um é um clássico, na minha opinião. Um é apenas Puta. legal. Eu acho bem bom. Bem, é. bem massa. É um filme que eu vi quando era adolescente me marcou muito. Assim, que é um filme, era um filme muito diferente pra época. É, legal. Sim, umas transições foda. É. Legal. Legal. É, tá. Deixa eu ver onde que eu parei. Priscila mandou 13 reais, muito obrigado. obrigado. Priscila, valeu, Pri. Bento, qual era o nome da sua loja de quadrinhos? Você lembra da Ponte HQ em Ipanema? Sim, Ponte HQ. Talvez fosse Cult. Cult Comics. Cult Comics? Cult Comics. Ah. Cult <laughs> Comics. Acho que era Cult Comics mesmo. Ou Comics. Comics não era. Puta. Esqueci, cara, porque teve uma que era na, ali em Copacabana, na descida de Copacabana, numa galeria que tinha tatuador também, uhum. tinha umas coisas mais nesse sentido. Ela era no fundinho. Aí depois teve outra, migrou para um outro lugar ali na Avenida Nossa Senhora de Copacabana. Mas eu não sei se mudou de nome, ou se era Cult Comics mesmo. Agora eu não me lembro, cara. Mas eu comprei muito na Ponte aqui Acabava até deixando umas dívidas lá, porque. Bem... Não tinha como pagar, às vezes, as vezes, esses bichos que eu pedia. Caio Surfer te mandou 100 reais. Poxa, porra, cara, muito caramba, obrigado. irmão. Porra, aí você... E ele falou, chama o Nigel, melhor no freestyle, concordo com você. Já chamei o Nigel duas vezes, mas ele não quer fazer podcast, ou ele não quer fazer o nosso podcast, talvez. Eu não sei, eu pô, sou amigo do Nigel há muitos anos, mas é a opção dele, né, cara? Ele, ele parou de fazer stand-up? Não sei se ele... Não tá querendo ter exposição nesse sentido, ele não tá morando em São Paulo mais, então pra ele vir pra cá um rolê. Eu não sei quem é essa pessoa. É, eu sei. O B... É o que eu falei, o Bento não sabe ninguém que vem aqui e depois que a pessoa vai embora ele não sabe mais quem é de novo. Mas, Nigel, você tá mais convidado. Tá mais go... convidado. Go... Gostaria muito que você viesse, cara. E eu então? Ó, Henrique mandou cinco reais. Opa, valeu, e mandaram... Henrique. Aceita um troco em bala? Tamo junto. Claro, pô. Tamo junto também, Henrique. É, deixa eu ver se tem mais algum. Acho que é agora os pics Tá, boa. Isso aí é. é quer, quer, ah, chegou algum agora, acho também. Ah, tá, Thalita mandou. A energia de, a energia de 80% hostilidade, 15% diversão e 5% amor da amizade de vocês me ajuda a matar as saudades da minha convivência com meus irmãos. Olha só. Quem diria que? Nosso sofrimento aqui ia fazer bem para os outros, né, cara? É, vou te dizer. Galera, é. É. isso é tudo uma encenação, cara. É. É. Tem o um roteiro de hoje aí para mostrar para pessoal. Parabéns. Oh. É. Oh, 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 Olha, oh, tu mandou oh, muito oh. bem. E cena. Valeu. pessoal, é... meu nome, na verdade, é Carlos Motim. Eu sou um ator, fiz teatro com o Bento, né, Bento? Isso é verdade, cara. E a gente, Lembra a gente, é... quando a gente fazia no Rio? Shakespeare. Sim, eu lembro, eu lembro, gente. É... É, ah. A gente estudava muito as, um, as nuances do teatro, como fazer outras vozes, outros uhum. tipos, né? Exercícios e... vocais, lembra disso? Exercício... De... Só que eu tava naquela aula que você não quis mostrar a bunda, hein? É. <risos> verdade, verdade. <risos> Tony, Tony Laet vamos lá, vai. Parece aí. Porque a gente vai finalizar esse programa, então a gente vai ler as últimas perguntas aí. Porra, você tá falando isso já há cinco anos. <laughs> Mas tudo bem, vamos lá. Yes, Eu tô yes, aqui pra sopar yes, para yes. pra qual... qualquer yes. obra. Ah, tá. Hum, hum, hum. Vamos lá então, ó. Sopar para pra qualquer obra, é, Colunas Tortas mandou o cincão e fala boa noite, caro. Boa Valeu, noite, Colunes. obrigado, Colunas. Ele fala assim: ó, Bento, canta, cê tá manjando minha jeba Porra, e aquela puta. sua versão de Águas de Março, por favor. Porra, eu não sou um miquinho adestrado, não, tá? Que abana o rabo com qualquer dinheiro, tá bom? Eu sou melhor do que isso. Eu sou melhor do que isso. Eu não me define. Deixa eu ver. É. É, como é que era mesmo? Você tá manjando minha jeba? Você tá manjando minha jeba? Tá manjando minha jeba? Tá manjando minha jeba? Que eu não lembro, cara? Eu Teria que ouvir melhora a música, entendeu? Você pegou daquela melodia do é, The Moves like Jagger. É, The Moves. Né? Tamanduê tá manjando... é, é isso, ah. né? porque a sonoridade parece Tamanduê, Entendi. Mas é Mick Jagger, né? Qual era a outra mesmo? Ah. É, ah, deixa eu ver é pau, é aquela, é pau. É Pedra é um som no inverno, é você no caderno desenhando no externo. É mulher de paletó, é homem só, passarinho cantando, o vizinho falando, é você e andando e depois pedalando, e você vai falando, da água cantando, é pau, é pedra, é o fim do caminho, é você no meu ninho, é pessoa sorrindo, é, <laughs> é você no canino. É criança fugindo. É ah. papai tão lindo. É você me tão sorrindo. É pau, é pedra. <laughs> Alguém sabe essa letra de verdade, acho que ninguém. Todo mundo que canta canta uma coisa diferente porque é tão, né? É, é tão qualquer no... qualquer coisa, né? Tipo, o cara vai fazer uma associação livre de palavra, pô, parece. Eu tinha, eu, não sei. Música, eu tinha uma música com o Cauê que era tipo assim, que era obviamente brincando com essas músicas brasileiras, ah, tá. que era tipo Brasil, Argentina e giraia, mas que maracutai na cadeira é. do Brasil. E cantava quando tinha adolescente essa música. É igual aquela tinha do. Que gravar essa música, hein, Cauê? Brasil, Argentina e Giraia, hein? É igual aquela do Jorge Ben é. Jor também, que é Elefante, é. E Esquadrão, já vi você andando por aí? <laughs> Onde que uma vez lá da pedra? É, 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 caralho, vai assim, jacaré! Sei lá, não sei o que. Não, é uma qualquer coisa, né? Uma associação totalmente livre de palavras. É, assim. é. Mas é até que é honesto. Vai lá. É o Murilo Baiz é. mandou dezão e ele fala: salve. Tô salve. aqui pra falar que teu programa é foda. Manda salve pra mim e pra minha namorada Duda. Salve, Duda. Valeu, Duda. Salve, Duda. Salve, salve. Parabéns pra vocês. Salve, salve na aeronave. É, como é que é, é o nome é... mesmo? É. Ah, vai, desculpa. Vai. Não, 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 tranquilo. Suave na nave. Foi mal. É, suave na nave. É, tem agora uma do professor de teatro do Bento de novo. Opa. Só que eu acho que eu nem vou fazer aqui, porque ele reclamou que eu não fiz essa pergunta. Então, se ele já reclamou no chat que eu não fiz. Boa, então, Tony, tem que assumir que fazer. mais essa atitude aí, cara. <risos> é. <risos> Tipo assim, se vocês começarem a ficar muito arrombado, a gente faz igual o Petri, a gente fecha o chat. E aí? Ó, <laughs> Bento ali. Não, só tu é porque eu vou te falar, eu acho que a minha pele é muito é. oleosa, cara. É? Só quem tiver uma dica aí pra combater a oleosidade na pele, cara, me fala aí. Porque. Eles vão te mandar, você não vai ler, porque você não lê os comentários. Uma dica agora. É. <laughs> vai lá. Vai lá. Então, agora é só a gente que não fez perguntas. Só fez doação. Poxa, galera. Vamos fazer, então. Fala o nome dessas pessoas e a gente ah. encerra, pode ser? Fechou. Poxa, o Renan mandou cincão. Obrigado, é... Renan. Obrigado, Vinícius Moura Barbati mandou cincão também. Obrigado, Poxa. Vinícius Moura. Qual que é o precedente? É... Flávio Medeiro mandou e R$10,90. Caramba, irmão. Muito obrigado. Valeu, Medeiro. É... Não é Madeiro, é não, hein? Não é, não é mais Olha lá, hein? Olha. E é isso aí. E o professor de teatro do Bento mandou Dezão e perdeu uma pergunta, né? Eles não ah, vão fazer. Ah, puta <laughs> valeu. Valeu, valeu, pessoal. Valeu, mais um Pix Show. Semana que vem tem Pix Show de Halloween com filme Turma <laughs> da Mônica Laços. Esse vai ser bom. É um filme para você ver no Halloween. maneiro E você colocou o link da camiseta aí, Tony? Ó, link Quem da falou? camiseta dos pássaros aqui, amanhã tem bem o inédito colito, e é isso, quer falar alguma coisa aí? É isso aí, cara, porra, meu Halloween mesmo, assistir é. esse filme, hein, caralho, que bosta, é. cara. tá bom. Podia ver Halloween Kills, né, mas o Tony escolheu, caralho, que porque merda. escolheu. Tá bom, vai, vamos nessa, que é bom a beça, né? é. tudo vale a pena é. quando a alma não é pequena, não mesmo? Yes. Vamos lá? Vamos, Bora. vamos, vamos, vamos embora. Obrigado aí pela presença de vocês, pela sua paciência, pela sua audiência. E, <laughs> e resistência. Isso é aquilo que o Faustão falava, ah, né? Tá. E galera. Pô, muito obrigado, pessoal. 30 mil de verdade, muito obrigado. obrigado estamos, estamos imensamente umedecidos. Boa. E obrigado, Bulger, novamente, aí, para patrocinar o Pix Show. Isso. E agora, Pix Show toda aqui. semana graças ao nosso burger É, aí. mandem mais brownies, mandem mais brownies. Tava delicioso. Valeu, hein? Obrigado, Boa hein? noite, pessoal. Isso, acabou. Ah, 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 ah. Hum. daqui a pouco tem comentando comentários bem urosos no canal de cortes, Show. hein. Show. Então vai para lá já já que Vou a gente vai correndo. soltar o, o corte no canal do Telegram que tá aí no, no link aqui do, do YouTube, tem no Instagram, como entrar no Telegram e maravilha. Procura aí pô. Telegram bem e você vai achar também. Pô, que sonho, que e sonho. E a gente vai mandar esse link e vamos embora, vai. Valeu, irmão. Então acabou e vamos embora para casa, né, galera? Fechou. Benyú, big show.